Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos, então, ao primeiro ciclo de palestras do GEPA, da FSG. Primeiramente, a gente gostaria de agradecer a todos pela presença e relembrar alguns pontos importantes do nosso evento. Então, as apresentações elas vão iniciar todas as noites às 7h30 e vão se encerrar por volta das 10h30. Todas as noites nós teremos duas palestras diferentes, com duração média de 1 hora cada uma. E após o término de cada palestra, teremos 30 minutos de perguntas. Essas perguntas elas devem ser enviadas no chat aqui do YouTube. E elas serão repassadas ao palestrante ao final da palestra. Relembrando também que para receber o certificado é necessário que vocês frequentem 75% do evento, no mínimo. Durante a noite, durante as palestras, vai ser enviado no chat o formulário de presença. Todos vocês devem preencher esses formulários em todas as palestras. Para poder confirmar a participação. O evento ele conta com o apoio da FSG e do Diretório Acadêmico de Medicina Veterinária da FSG. Além disso, temos como patrocinadora a veterinária BOFF, que realizou a doação de um brinde que será sorteado no final do ciclo de palestras para aqueles que obtiverem a frequência necessária. Então, agora, iremos apresentar a nossa primeira palestrante. A nossa primeira palestrante, então, é a Ceres. Ela é médica veterinária formada pela Faculdade de Veterinária da Universidade Federal de Pelotas. Ela é especializada na área de clínica médica de animais de companhia pelo Programa de Residência Multiprofissional na área da saúde da UFPEL. Também é mestre em ciências veterinárias pelo Programa de Pós-Graduação da UFPEL. E atualmente está cursando especialização em medicina felina na Universidade do Rio Grande do Sul. Seja bem-vinda, Ceres. Agradecemos imensamente que você tenha aceitado o nosso convite. E agora pode ficar com a palavra, se sentir à vontade. O pessoal pode ir mandando as dúvidas aqui no chat, que no final da palestra a gente vai encaminhar para a Ceres. Muito obrigada. Vocês me escutam? Conseguem me escutar? Sim, estamos te escutando. Tá. Muito obrigada, gente, pelo convite. Eu sou médica veterinária, formada aqui pela UFPEL, conterrânea da Prof. Carol. Conterrânea da doutora Cristina Gever, que vai fazer a palestra depois de mim, que inclusive é uma honra para mim estar aqui e poder participar desse evento, a abertura desse evento e palestrar também, dividir palco com a professora Cristina, que foi a minha primeira orientadora, inclusive, em estágio na universidade. Eu já sou especializada em medicina felina pela URGS, eu terminei a minha especialização ano passado. Atualmente eu sou sócia proprietária da Império Paragatos, a primeira clínica de medicina felina de Pelotas e região sul. E queria agradecer imensamente vocês pelo convite, gente. É sempre um prazer poder falar sobre o que a gente ama e difundir um pouquinho da medicina felina. Eu quero deixar claro para vocês que eu deixei bem aberto para vocês escolherem os temas, né? Surgiram várias ideias e eu sou libriana, então eu nunca vou me decidir, tá? Então, sempre que vocês quiserem alguma participação, alguma palestra, já me deem logo o tema para facilitar o negócio.
Eu vou falar hoje sobre geriatria e gerontologia, manejo do paciente felino idoso, né? E também já deixo claro que na minha palestra eu não vou dar nenhuma fórmula de bolo para vocês, né? Não tem nenhum tipo de terapêutica indicativa, receituário, receita. Quando sugeriram esse tema, eu achei esse tema extremamente interessante, extremamente importante de a gente abordar. E comecei a pensar na minha rotina como clínica, né? Clínica de felinos, obviamente, e nos idosos que têm passado na minha vida. Atualmente, a gente sabe que o gato, ele é cada vez mais presente nas famílias brasileiras, né? Ele é parte da família, cada vez mais próximo. E essa domesticação do gato está fazendo com que eles tenham uma maior longevidade. Então, agora só do início do ano, estamos em fevereiro, final de fevereiro. Os slides não estão aparecendo porque eu não abri ainda. Já vou abrir, tá? Só no início, assim, desse ano, nós tivemos aqui a clínica que sou eu e o Charles. Vocês devem. Não sei se todo mundo conhece, mas o Dr. Charles Lima, meu sócio. Nós tivemos aqui, gente, uma boa leva de pacientes idosos acima de 20 anos de idade, para vocês terem ideia. Essa semana ainda veio o nosso paciente, acho que mais velhinho, de 22 anos. Então, assim, a geriatria, né, a gerontologia, o estudo do envelhecimento, os gatos idosos, eles estão cada vez mais presentes na nossa rotina. E hoje na medicina felina, a geriatria já é uma especialidade. Na medicina felina, não, perdão, na medicina humana, a geriatria já é uma especialidade bem consolidada no mercado. E apesar de, na medicina veterinária, a gente tem evoluído muito, né, em relação a especialidades, subespecialidades, né, a geriatria, a gerontologia, elas ainda não contam, acredito eu, como uma especialidade, mas a tendência é sim crescer e surgir mais essa especialidade, porque cada vez mais a gente tem visto os nossos pets terem uma maior longevidade, né? E o que a gente busca é qualidade de vida, é manutenção desses pacientes o máximo possível perto de nós, nas nossas vidas. Agora sim, gurias, vou colocar aqui os slides, vão me dizendo se está tudo ok, tá? Eu vou aumentar aqui o tamanho, me digam se está tudo ok, se está aparecendo para vocês direitinho. Deixo aqui para vocês então só o meu slide inicial. Império para Gatos é a nossa clínica aqui de medicina felina, tá? E o nosso tema é geriatria e gerontologia felina. Esse paciente que vocês estão vendo já na capa de início é o Sarra. Ele é um dos meus vovôs mais marcantes e, né, vou conversar bastante a respeito dele com vocês. Mas então a gente começa pelo princípio básico. O que é o envelhecimento, afinal de contas, né? Essa foto eu acho uma foto muito interessante porque representa muitas coisas, né? O início de uma vidinha pediátrica, entrando numa vidinha já geriátrica ali junto, fazendo parte dessa fase da vida, né? O que é o envelhecimento, afinal, então? O envelhecimento, gente, nada mais é do que um processo de diminuição orgânica e funcional não decorrente de doença e que acontece inevitavelmente com o passar do tempo. São processos que acontecem com o corpo do ser vivo, né? Independente de presença ou não de doença e que é natural, inexorável, inviolável, né? O envelhecimento, ele é fisiológico. E todos passam por isso, por essa, né, pelo próprio envelhecimento, tá? Dentro do envelhecimento, a gente tem então a geriatria e a gerontologia. E o que seriam a geriatria e a gerontologia? A geriatria é o ramo da medicina encarregado de estudar, vejam bem, e tratar doenças e condições relacionadas ao envelhecimento. Já a gerontologia é o ramo que estuda os aspectos relacionados ao envelhecimento. A gerontologia vai estudar a vida durante o envelhecimento. E a geriatria, as doenças, as comorbidades, né?
as questões relacionadas justamente ao envelhecimento, né? O que que envelhecer causa num organismo, ok? Bom, além disso, tá? A gente sabe que as fases de vida humanas e animais, elas são diferentes, né? Os animais, eles têm um processo de crescimento e desenvolvimento muito mais acelerado que os nossos. É, existem inúmeras fábulas, inúmeras questões que as pessoas falam, né? Ah, um ano equivale a 7, um ano de vida de um humano equivale a 10 de animais. Então, isso é bastante variado, tá? Eu deixo aqui para vocês as diretrizes sobre os estágios de vida do paciente felino de acordo com a AFP, que é uma associação que estuda justamente a medicina felina, né, os pacientes felinos, tá? Então, a gente sabe, a partir dessas diretrizes, que o envelhecimento do gato se dá a partir dos 7 anos de idade. Com 4 anos de idade, eu já tenho um gato adulto, bem estabelecido na sua vida, e a partir dos 4 anos em diante, o metabolismo dos gatos começa a mudar, a se modificar e se preparar justamente para o envelhecimento. Então, quando eu tenho um gato de 7 a 10 anos, ou com 7 anos de idade, ele já é um gato maduro. E o maduro, né, é aquele gato que vai começando a ficar, mudar o seu comportamento, ficar um pouco mais na dele, não ser mais tão jovial. E claro que isso é completamente individual. O idoso é todo gato acima de 10 anos de idade. E o gato geriátrico, geralmente, os gatos acima de 15 anos de idade. Então, a gente pode utilizar a terminologia idoso para todos os gatos que são acima dos 10 anos de idade, sabendo que com 7 anos eles já estão em fase de preparo para a velhice. Então, com 7 anos, eu já considero um gato na sua fase sênior, né? Na sua fase madura, na sua fase em que eu tenho que começar a prestar atenção justamente nas modificações relacionadas ao envelhecimento. E bem, o envelhecimento, ele é absolutamente individual, assim como qualquer outro elemento que seja relacionado à vida. Uma gripe, por exemplo, em uma pessoa pode desenvolver uma pneumonia, né? Assim como para outra pessoa pode simplesmente ser um espirro, uma coriza, nada demais. Então, o envelhecimento da mesma forma. Não é porque o gato tem 10 anos que eu vou dizer que ele está em fim de vida, que não vale a pena eu fazer tratamento, diagnóstico, enfim, exames, porque ele já é um gato no seu final de vida. Isso é uma coisa que eu tenho verdadeiro pavor, tanto na medicina humana quanto na medicina veterinária. Supor que aquele ser vivo tem tanto tempo de vida porque ele tem X idade. Então, isso não existe, tá? O envelhecimento, ele pode ser muito agressivo para alguns seres e para outros, lento, discreto. Quase que, né, olhar para aquele gato e dizer, não acredito que esse gato tem 16 anos de idade, porque ele até hoje parece uma criança. Então, essas diretrizes é para a gente definir nomenclaturas de acordo com o estágio de idade de cada paciente, tá? Bom, a primeira coisa que eu sempre falo quando alguém marca uma consulta já para um gato idoso, idoso acima de 10 anos, na verdade, aqui eu já considero com 7 anos de idade, a primeira coisa que eu falo para os tutores quando eles vêm para consulta clínica é: não venha para consulta esperando que a gente vá olhar e tratar apenas um sintoma. O gato idoso, ele é um compêndio. O gato idoso é uma bíblia, uma enciclopédia. O gato idoso, ele é uma associação de diversas informações e alterações relacionadas a essas informações. Então, eu não posso esperar que um gato idoso venha com uma queixa específica e eu olhe apenas para essa queixa específica. Eu tenho que olhar para o gato idoso como um todo e tudo que envolve aquele ser naquele momento de vida. Isso é válido para absolutamente todas as fases da vida? É óbvio que sim. Mas a gente sabe que um gato jovem, né, que vem com uma coriza, a gente consegue olhar para aquela coriza como, de fato, uma alteração temporária, imunológica, aguda, passageira. Já para o gato idoso, não.
Para o gato idoso, eu preciso pensar que, opa, ele é um gato idoso. O gato idoso, ele já tem certas alterações que predispõem o desenvolvimento mais fácil de alterações físicas. Será que essa coriza ela está relacionada só a uma mudança de temperatura que aconteceu? Ou ela está relacionada, de repente, a uma retrovirose que durante a vida dele ficou ali quietinha e agora que ele é idoso, a imunidade baixou e aí ela se manifestou e apareceu a manifestação também da rinotraqueite? Vocês entendem? Então, um gato idoso, ele é um compêndio de coisas. Eu nunca posso olhar somente para... ai, doutor, ele vomitou. Então tá, vou te dar aqui uma medicação para náusea, vômito, mal-estar e vai para casa. Ah, doutor, ele tá com... Sei lá... com diarreia. Então tá, vem aqui, vou te dar um remedinho para diarreia, uma medicação aqui gastrointestinal e pronto. Não. Porque todas essas alterações que são absolutamente abrangentes, né? Pode ser qualquer coisa, literalmente, pode ser qualquer coisa. E literalmente podem estar associadas, relacionadas às alterações do envelhecimento. O compêndio do gato, tá? A geriatria, a gerontologia, o que, que a gente tem ainda dentro dela? A senescência. A senescência é o processo natural do envelhecimento. Por ser um processo natural de envelhecimento, significa que são alterações que ocorrem num organismo em processo de envelhecimento, decorrente de processos fisiológicos e metabólicos, e que não configuram doença. Crescimento, fases de vida, envelhecimento. Já a senilidade é o processo patológico do envelhecimento, que significa eu vou ter um declínio gradual, ou uma alteração, pode-se dizer, no funcionamento e na funcionalidade de todos os sistemas do corpo e do organismo. Eu vou ter uma alteração de uma forma, entre aspas, natural, porque é um processo de envelhecimento natural do corpo, mas que, né, porventura e eventual evolução de quadro, eu vou ter uma alteração na funcionalidade, na fisiologia, cardiovascular, respiratória, qualquer parte do organismo. Então, a senilidade, ela já se torna o processo patológico desse envelhecimento, né? Senescência, estou envelhecendo. Senilidade, estou tendo alterações renais, cardiovasculares, de pressão, tá? O que, que a gente sabe a partir disso? Que velhice, gente, não é doença. Envelhecer não é doença. Mas, junto da velhice, o processo do envelhecimento e os impactos do envelhecimento predispõem sim ao desenvolvimento de comorbidades. E as comorbidades nada mais são do que um conjunto de alterações em um mesmo organismo. Então, por exemplo, eu tenho alterações relacionadas ao envelhecimento que levam a uma diminuição da minha capacidade de manutenção de hidratação, que vai levar a uma desidratação do meu organismo como um todo, que vai alterar os meus rins vai alterar o meu sistema cardiovascular e por aí adiante. Então, os impactos do envelhecimento nesse organismo predispõem, sim, ao desenvolvimento das doenças físicas, das comorbidades. Tá? Bom, e aí eu quero que vocês olhem para a carinha deste vovô. Esse é o alemão, um vovozinho de seus 17 anos, mais ou menos, se eu não me engano. E isso é uma carinha de vovô, né? O envelhecimento, de novo, ele é absolutamente individual para cada um. Tem gatos que têm aí 15 anos de idade que estão como se fossem jovens de 5 anos de idade. Tem gatinhos com 10 anos de idade que têm a aparência desse vovô de 17. Então, é individual de cada organismo. Mas o que que interessa eu saber a respeito da velhice dos gatos? A idade chega para todos. E as alterações relacionadas a elas também. É irrefutável, não tem como não acontecer. No processo de envelhecimento, acontecem muitas coisas no nosso organismo, né? E eu sempre gosto de falar para os tutores, comparar o que acontece com os gatos, com os humanos. É sempre muito mais fácil do cliente, do tutor, do pai e mãe de gato, entenderem o que acontece com o filho deles, com o gato deles, né? Se a gente conseguir comparar e trazer a comparação para a vida humana. Porque para nós, ou para quem é
né, tem o gato como um membro da família, é enlouquecedor pensar que aquele teu gatinho que tem 7 anos de idade, 10 anos de idade, que na vida humana seria uma criança em recém-crescimento, já é um idoso, um vovozinho em fase geriátrica sênior e vai saber, né? Então, é importante a gente esclarecer essas questões para os tutores também. O gato que chega na parte da velhice, do envelhecimento, o gato idoso, né? Ele tem alterações fisiológicas naturais. Entre elas, e por isso do compêndio, a gente tem uma redução de visão, de audição e de olfato natural em todos os seres, em todos os organismos, não é diferente com os gatos. A redução de visão, audição e olfato faz com que o gato tenha medo, que ele fique mais assustado, que ele perca sua noção de espaço e tempo, mesmo num ambiente em que ele já vive há muitos anos. A perda do olfato faz com que esse gato tenha uma diminuição do interesse no alimento, porque grande parte do interesse do alimento vem através do olfato, do cheiro. Isso para nós é a mesma coisa. Se eu falar para vocês agora, cheirinho de café, né? Cheirinho de pão, pão feito, pão quentinho recém-assado. São cheiros que nos lembram alimento, que nos remetem à alimentação, a coisas boas, a conforto, e para os gatos é a mesma coisa. Então, quando eu tenho uma diminuição ou uma redução nesses aspectos fisiológicos, isso afeta diretamente também as ações relacionadas a eles. Então, isso a gente precisa entender. Muitas vezes, o gato, o gato é esclerosado, o gato está perdido. Bom, porque a gente já sabe que, naturalmente, ele tem uma redução da visão, da audição e do olfato, que é fisiológico, que é natural, e que isso apenas já pode estar sendo suficiente para fazer com que aquele gato pare de comer do dia para a noite, tá? Além disso, a gente tem a diminuição da competência imunológica. Os gatos idosos, eles têm uma diminuição de produção de células de defesa, uma diminuição de células de defesa, de produção de CD4, CD8, enfim, capacidade imunológica diminuída, o que faz com que o gato fique predisposto ao desenvolvimento de infecções, inflamações, comorbidades, de forma mais fácil, digamos assim, do que um organismo imunocompetente ou jovem, tá? A pele desse gato idoso, ela é mais delgada, ela é menos elástica, o turgor cutâneo é diferenciado. Então, isso a gente tem que tomar muito cuidado, porque o gato idoso, ele já tem uma predisposição natural a ter uma pele, né, que puxa e fica, a menos elástica, um turgor cutâneo diferenciado, ele já tem tendência à desidratação natural. Então, a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente vai avaliar um paciente e dizer, nossa, ele está super desidratado. Bom, é desidratação mesmo, ou ele é um gatinho que é idoso e que faz parte do organismo dele? Preciso ver como que esse gato tem, como que é a relação dele com a água, a urina, né, relacionar vários outros fatores que não somente a pele. Mas por eu ter uma pele mais delgada, menos elástica, eu também tenho uma predisposição aí ao desenvolvimento mais fácil de emaranhados de pelo, infecções de pele, contaminações bacterianas, tá? Então isso é importante saber. Uma pele mais delgada e menos elástica, ela tem menos fluxo sanguíneo. Então ela tem uma menor oxigenação também, ela tem mais facilidade, né, em sucumbir a comorbidades, alterações, afecções, fungo, bactérias, etc. Tá? O gato idoso ele também tem uma menor atividade física, né? Por ter uma menor atividade física, ele vai ter um menor desgaste de unhas. As unhas desses gatos idosos, com o passar do tempo, eles vão deixando de desgastar por atividade. Eles não conseguem fazer a auto-higienização. Né? Os gatos eles são muito higiênicos, então com o tempo eles não conseguem desgastar as unhas, e as unhas como é que eles desgastam? Caminhando, arranhando, arranhando móveis, árvores, enfim, e também mordendo, tirando unhas velhas para vir unhas novas. E o gato idoso ele não consegue fazer isso. Então as unhas do gato idoso são um fator que a gente sempre precisa ficar de olho, a gente sempre precisa prestar atenção nessas unhas.
porque essas unhas podem ser um dos fatores que está causando dor, incômodo, desconforto, podem prender esse gato em algum móvel, em algum tecido e fazer com que ele tenha um acidente mais sério, articular. Não é só uma unha grande, é uma unha que vai crescer e vai afetar o coxim, vai crescer tanto que vai perfurar esse coxim. A dificuldade de autolimpeza do gato faz com que ele tenha uma diminuição de higiene de forma geral. Isso por si só já causa uma tristeza, já causa um mal-estar, justamente porque os gatos eles são extremamente higiênicos, extremamente autolimpantes. Então, quando eles perdem essa capacidade de autolimpeza, isso deixa eles já muito tristes, deixa eles já muito para baixo, né? Então, assim, isso tudo é bastante importante, não só pensando que isso vai favorecer o desenvolvimento de novo de alterações bacterianas, fúngicas, oportunistas, mas também porque vai fazer com que o gato fique triste, depressivo. E depressão hoje é uma realidade na clínica e muito importante, inclusive, para a medicina felina, tá? Desidratação, o gato idoso, de novo, por ter uma pele mais delgada, com menos fluxo sanguíneo. O gato idoso, ele perde a noção de saciedade, tanto alimentar quanto de água. O gato idoso, ele não tem. O gato por si só, tá? O gato, a espécie felina por si só, eles são péssimos bebedores de água. Isso é uma coisa que a gente fala em todas as consultas. O gato, ele é um péssimo bebedor de água. A gente sempre precisa estar estimulando a ingestão hídrica. O gato idoso, mais ainda, porque ele perde total a noção da sede e do que ele realmente precisa da ingestão hídrica. Então, ele é já um gato mais desidratado, entre aspas, por natureza, tá? E aí, ele é um paciente idoso que tem uma diminuição nos tamanhos dos rins, no fluxo sanguíneo, na taxa de filtração glomerular. A gente sabe hoje que um a cada três gatos tem tendência ao desenvolvimento de doença renal, por todas essas alterações já fisiológicas relacionadas ao envelhecimento, isso também predispõe ao desenvolvimento dessas alterações renais, tá? Perda de massa muscular. Os gatos até determinada idade, entre 10 e 12 anos de idade, eles mantêm um peso. Diferente das pessoas e dos cães que, na sua juventude, tem uma atividade muito mais. Atividade ativa, que feio, né? Mas tem uma atividade muito mais intensa. E quando chega a velhice, vai desacelerando. Diferente do gato. O gato, ele mantém uma constância na sua atividade física, na sua atividade diária, a vida inteira. Então, ele consegue manter por mais tempo, o peso adquirido ao longo da vida, digamos assim. Então, diferente de uma pessoa que vai envelhecendo e vai emagrecendo e precisando cada vez menos quantidade de comida porque gasta cada vez menos energia, o gato ele mantém uma constância. E aí a gente alimenta esses gatos, alimenta, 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 deixa os gatos obesos, mas vai chegar um ponto da idade em que naturalmente o organismo vai começar a fazer essa perda muscular. E o que acontece, e isso é muito grave, já diria Lumena, isso é grave, que os gatos que são obesos ao longo da vida e não têm um manejo relacionado a esse sobrepeso, a essa obesidade, vai chegar um ponto em que, se ele for um gato idoso, por exemplo, ou mesmo geriátrico, ele vai perder massa muscular e vai ficar apenas com gordura. Então, isso vai impactar diretamente a vida desse gato em diversos aspectos, tá? A gente tem a doença articular degenerativa. Essa é um dos pontos chaves do envelhecimento, eu vou falar bastante a respeito disso. A doença articular degenerativa, vocês podem ter certeza que gatos idosos, gatos geriátricos, todos eles vão ter um certo grau de doença articular degenerativa, algum tipo de alteração articular. E isso causa dor, isso causa desconforto, isso causa incômodo, isso causa alterações relacionadas ao envelhecimento. Temos doenças periodontais, lesão de reabsorção odontoclástica felina, doenças de gatos idosos. A boca é uma área do gato que, do início ao fim da vida, a gente precisa inspecionar sempre que o gato vier para dentro de um consultório. Não interessa se ele veio para fazer vermífugo e vacina, se ele veio para fazer check-up anual, se ele veio para uma castração ou se ele veio fazer uma avaliação oncológica. A gente tem que olhar a boca dos gatos, porque dentro da boca dos gatos a gente tem informações valiosíssimas a respeito da saúde e longevidade desse paciente, tá?
Como eu disse, os gatos idosos, eles têm um aumento da necessidade de energia de manutenção, porque, diferente dos cães e dos humanos, os cães e os humanos vão desacelerando, o gato ele consegue se manter constante ao longo da vida, até chegar a um ponto onde ele tem aí um período entre a mudança do idoso para o geriatra, digamos assim, que o organismo não consegue mais se manter apenas com aquela carga basal. Ele vai começar a ter perda de massa muscular, alterações fisiológicas naturais do envelhecimento, e aí ele vai precisar, sim, de maior energia metabólica, de dieta, de alimentação, porque ele vai ter maior dificuldade em absorver gorduras, proteínas, em absorver o que ele naturalmente já consome. Isto é um compêndio. É uma série de coisas, né, uma série de informações relacionadas a apenas um indivíduo. E o que eu sempre falo também para os tutores, né? A gente sempre, quando vai além das questões do envelhecimento e pensar em todas essas questões naturais do envelhecimento, o gato é um compêndio. Ou seja, eu preciso avaliar em um gato as principais doenças que acometem esses gatos. Como eu disse para vocês hoje, eu não vou entrar em detalhes, não vou falar de clínica específica de nenhuma doença, porque não é a área. A geriatria, a gerontologia envolve tudo. E graças a Deus a gente já tem especialidades, né, relacionadas à clínica. Mas o que a gente precisa saber é que o gato idoso ele está mais predisposto ao desenvolvimento de não uma, não duas, várias e por que não todas alterações ao mesmo tempo. Então eu sempre vou pesquisar e vou sempre ter que checar a saúde desse gato como um todo, descartar doença renal crônica, hipertireoidismo felino, doença inflamatória intestinal, diabetes mellitus, neoplasias, tríade felina. Eu sempre falo para os tutores também que além do gato ser um compêndio, eu gosto muito de dizer que no gato, né, a gente tem a tríade, por exemplo, porque fígado, vesícula biliar, pâncreas e trato gastrointestinal são como se fosse uma árvore. Quando eu tenho inflamação em um desses locais, é questão de tempo, se eu não tratar e não perceber essa alteração, para que logo todos eles comecem a inflamar. Então, no gato, mais uma vez, eu não consigo, não posso e não devo olhar para uma alteração específica, porque chegou com um vômito. Se eu der só um antiemético e mandar para casa, eu posso estar deixando para trás aí uma colangite, uma colangiohepatite, um possível desenvolvimento de epidose, um hipertireoidismo, porque não uma doença renal crônica, uma doença inflamatória junto. Então, com o gato idoso, o buraco é mais embaixo. E ainda na cereja do bolo, a gente tem a disfunção cognitiva. A disfunção cognitiva, ela costuma acontecer com pacientes acima dos 15 anos de idade. No gato, diferente dos cães e das pessoas, creio eu, a gente não tem uma definição ainda específica, uma etiologia do porquê que ela acontece, como ela acontece. A gente não tem um protocolo de definição de diagnóstico. O diagnóstico dessas alterações cognitivas, elas são por exclusão de todos esses outros fatores que a gente já vem conversando. Porque além de tudo isso, eu ainda posso ter disfunção cognitiva. Processo natural de envelhecimento que vai afetar o gato a partir da sua percepção de espaço, tempo, noção, aprendizado. Então, eu preciso entender que o gato idoso é esse compêndio de coisas, porque pode ser que seja determinadas alterações específicas aqui, mas pode ser que seja três ou mais ao mesmo tempo. Então, isso é muito importante a gente entender. O gato geriatra, o gato idoso, ele é um compêndio de informações, né? A gente sempre precisa buscar e descartar as alterações relacionadas ao quadro clínico que eu estou vendo. O paciente, o cliente que chega com um gato com uma queixa específica, eu preciso explorar desde o início da vida desse paciente, o que ele come, desde quando ele vem apresentando essas alterações, como que está o comportamento desse gato. Eu não tenho como definir geriatria, trabalhar o envelhecimento sem trabalhar o comportamento, porque através do comportamento eu consigo definir se esse gato tem doença articular degenerativa, se esse gato tem disfunção cognitiva, qual que é o problema e onde eu devo atacar relacionado a esse gato, tá? Como eu disse para vocês, então, o gato idoso ele tem um reduzido teor de colágeno, elastina, a pele é mais delgada, tem reduzido fluxo sanguíneo, dificuldade de autolimpeza, e o que isso acarreta?
Aqui eu tenho alguns pacientes para mostrar para vocês. E a partir de agora, a grande maioria da minha palestra vão ser fotos e vídeos, porque assim é mais fácil da gente conseguir enxergar na rotina o quanto isso nos afeta. Aqui no cantinho esquerdo, eu tenho duas pacientes. Essa com a camisa do Grêmio maravilhosa é a Scarlett, e logo embaixo é a Nina. São duas vovós, duas pacientes geriátricas, né? A Scarlett é idosa, a Scarlett tem entre 11 e 12 anos e a Nina tem acima de 15, tá? Essas duas pacientes são pacientes que vêm para a nossa consulta clínica, entre aspas, apenas para que a gente faça tosa higiênica, banho, controle de garras, controle de emaranhado de pelos e limpeza de pele. Por quê? Porque elas são gatas que têm necessidades específicas e especiais de manejo. Eu não posso simplesmente levá-las ou dizer para os tutores levarem elas para um banho e tosa, porque antes a vida inteira elas iam em banho e tosa, porém agora elas têm dor orofacial, dor articular, diminuição de visão, de audição, então medo pelo desconhecido, por movimentações bruscas ou por pessoas que elas não conhecem. O que torna elas tristes porque isso dói, agressivas porque elas têm medo. Essa Nina que tá no meu colo ali embaixo, enroladinha na toalha, a tutora tinha ido em alguns banhos e tosas e tinha desistido, e ela mesma estava com medo de lidar com ela porque a gata tinha se tornado super agressiva, de acordo com ela. Não tinha conseguido um local que não quisesse fazer o tratamento banho e tosa, higiênica, dessa gatinha sem sedar, sem anestesiar, e ela achava isso um absurdo. Enfim, o que que a gente faz? Ai, mas eu me formei em medicina veterinária para dar banho em gato? Sim, nesses casos, com muita alegria, porque são pacientes idosos e que precisam de condições, de cuidados especiais e que eu tenho a capacidade de compreender e fornecer da melhor forma que eles necessitam, né? Então, isso é muito importante, gente. Não é, ai, vou dar banho e tosa em gato. Não. É entender que o meu paciente, vovozinho, vovozinha, eles precisam dos meus cuidados, que estudei e entendo essas necessidades deles e o quanto essa família e esses pacientes vão ficar felizes por isso. Então, tudo que a gente faz tem que ser priorizando qualidade de vida e bem-estar desses pacientes. Nada mais do que isso. No meio ali eu tenho a garrinha de um paciente que veio para fazer um tratamento odontológico, vejam bem. E aí a gente descobriu esse corno cutâneo. Vocês conseguem enxergar a unhazinha normal e logo à frente tem uma outra garrinha, né? Essa garrinha é um crescimento desordenado de queratina que forma esses cornos cutâneos. Esse gatinho é um gatinho idoso e ele tinha esses cornos cutâneos em todos os dedinhos, em todas as almofadinhas. Inclusive, uma delas já estava entrando na almofadinha, ela estava fazendo a volta e perfurando a almofadinha, e isso causa muita dor. Então, a gente tira esses cornos cutâneos e faz o controle de higiene desses pacientes. Além da possibilidade do desenvolvimento desses cornos cutâneos, existe a possibilidade das onicogrifoses, que é o aumento, o crescimento desordenado das unhas. E como eu disse para vocês, o paciente idoso, o que acontece? Ele tem uma diminuição na sua mobilidade, na sua movimentação, as unhas grandes porque ele não consegue aparar. E se o tutor não presta atenção nisso, ou a gente não presta atenção nisso, esse gatinho ele pode muitas vezes enroscar a mão em algum lugar, a patinha em algum lugar, deixar aquela unha presa, e aí causar um ferimento mais agressivo mesmo. Ou mesmo essa unha crescer tanto a ponto de também fazer a volta e entrar no coxim. Tá? Então, sempre olhem nos pacientes idosos de vocês, emaranhado de pelos, unhas, né? E aqui do ladinho eu tenho um gatinho, uma gatinha, na verdade, que ela tinha várias comorbidades, tinha diabetes, tinha hiperadrenocorticismo, tinha obesidade e foi só para mostrar como que fica a pele e o pelo de um pacientinho idoso, com comorbidades, que não consegue mais fazer autolimpeza, ela não tinha. Não conseguia sequer virar o pescocinho para fazer a limpeza e a higiene dos pelos e pele. Então a gente começa a ter um acúmulo de sujeira e uma predisposição a infecções secundárias também muito grande. Então sempre prestar atenção nessas questões de higiene, porque de novo, a falta da higiene vai predispor a tristeza, a depressão e doenças secundárias oportunistas, tá? Bom. Os gatos geriátricos, eles sadios, apresentam maior perda de água comparado a gatos jovens. Os doentes, mais ainda.
Os gatos idosos, eles têm diminuição à sensibilidade da sede. Esse no vídeo, nas fotos, é o Epa, que é o meu gatinho mais velho. O Epa tem 14 anos, meu vovô que está entrando para geriatria. Ele tem 14 anos e eu quero mostrar para vocês o que com esses vídeos e fotos. Relevem a minha cara. Mas o Epa, ele é um gato que tem... O temperamento dele é medroso. Ele é muito medroso e muito tímido. Ele só sai debaixo da cama ou de dentro do armário quando eu estou junto, quando não tem muitas pessoas à volta. E o Epa, ele sempre foi... Sempre gostou de tomar água na torneira. Só que de uns tempos para cá, o que, que aconteceu? Ele começou a tomar água dessa forma. Aqui no meio, beleza, ele está utilizando ali a boquinha direto na fonte d'água. Só que vocês conseguem ver que ele bota a patinha na água e na foto em que eu estou embaixo aqui, nas duas fotos do canto esquerdo, ele está lambendo a patinha dele. Isso, gente, é um sinal sutil de dor. Esse é um gato que está deixando de tomar água na sua forma natural, normal e adequada, porque tem dor. Dor nos dentes, dor na boca, que é comum à idade. O Epa é meu gatinho de 14 anos e parece uma criança, porque ele pula, ele sobe, ele corre, ele é ativo. Porém, a forma de ele tomar água atualmente está relacionada com alterações odontológicas. E o que, que isso interfere? Ele está tomando menos água, ele já é um gato idoso que tem diminuição à sensibilidade de sede, que tem mais facilidade à desidratação. A gente sabe que gatos idosos têm uma tendência a alterações renais, e eu ainda estou permitindo que ele não beba água em quantidade suficiente. Vocês conseguem entender o quanto, mais uma vez, isso é grave? Porque são pequenas alterações singelas do dia a dia que podem parecer nada ou muito bonitinho, mas que na verdade são. É somente a ponta do iceberg. Então, ele é um gatinho que vai passar sim por procedimento odontológico, né? Avaliação, enfim, procedimento odontológico para correção dessa dor, desse desconforto, dessa sensibilidade que impede que ele tome água de forma adequada. Porque senão isso é pedir uma tragédia em pouquíssimo tempo, tá? Então, sempre percebam essas questões quando os tutores falam. Como, por exemplo, ele tomava um pote d'água por dia, ou ele costumava tomar bastante água e agora ele está comendo menos, ou ele está usando a patinha para tomar água para comer, ou ele está, enfim, ele chega e ele não toma tanto quanto antes. Pode ser dor, pode ser alteração relacionada à dor, tá? Bom, a obesidade, tá? Ela é o excesso de gordura corporal em quantidade que determine prejuízos à saúde. Então, lembra que eu falei? Que os gatinhos obesos, né, até uma determinada fase da vida, eles conseguem fazer a manutenção dessa gordura juntamente com a musculatura. Mas vai chegar um ponto do envelhecimento, do processo natural da vida, em que ele vai perder as massas musculares, os músculos, e permanecer só com aquela gordura. E isso é bastante prejudicial para os gatos. Vocês percebam que nesse vídeo do gatinho, desse gordinho que eu botei aqui, ele tá tentando pular onde? Esse móvel ali em cima tem o quê? Uma torneira. Provavelmente onde esse gatinho a vida inteira tomou água ou tomava água. Então, a função de ele ser um gatinho obeso, que tá com dificuldade de subir nesse móvel que antes ele subia, que pode estar relacionado à obesidade, à doença degenerativa, enfim, vai fazer com o quê? Com que ele fique triste e chateado porque ele não consegue mais ter acesso àquela água, ele não vai mais tomar água. Simples assim. E a sarcopenia, que é a perda natural e progressiva da massa muscular, ela também afeta os nossos gatos de forma muito importante. Esses dois pacientes, eu quero que vocês percebam a forma de eles caminharem. O amarelo é o Sarra, que é aquele da foto de capa, tá? Olhem o andar dele aqui atrás. Olhem essas patinhas traseiras dele aqui. Né? Ele tem uma dificuldade. Tudo bem que o chão é liso, mas não é somente porque o chão é liso. Olhem o quanto ele tem um balanço, né, do corpinho todo, das perninhas, do rabinho. E esse aqui é o Raj. O Raj também é o vovozinho, irmão da Scarlett, que também tem, acho que, 12 anos de idade e que ele veio fazer um procedimento, uma cirurgia. Na orelhinha, ele veio fazer a retirada da orelhinha com colectomia, por outras alterações que não vêm ao caso. Mas, o que que acontece? O Raj é um gatinho também tímido, quietinho, preguiçoso,
cheio de dor articular, ele crepita em todos os ossinhos dele, que está passando por uma cirurgia. Então, ele é um gatinho que o que, que ele quer? Ficar quieto na dele, ficar deitado na gaiola, não vem nem falar com ninguém. E o que, que acontece? Quando o Raj está deitado, as patinhas dele começam a ficar cansadas, as patinhas dele começam a doer, e aí ele não consegue levantar por conta da dor articular. Então, o que, que eu preciso fazer? Eu preciso fazer com que esse paciente tenha um mínimo possível de movimentação e estímulo para não permitir que ele pare para literalmente não mais voltar. Então, são, olha como ele anda curvadinho, como o rabinho dele não levanta quando ele caminha, né? A coluninha dele em cifose, que é ficar arqueadinha, o andarzinho dele todo vagaroso. Isso tudo, gente, é muita dor articular, associada a tudo que ele estava vivendo além dessa dor articular. Quer dizer, ele veio para internar por uma questão X e fazer uma cirurgia Y, mas eu preciso prestar atenção na velhice dele e nas alterações relacionadas a essa velhice, porque senão ele vem fazer uma cirurgia para X, afecção, doença, comorbidade, enfim, e ele sai daqui com uma outra doença concomitante. Aí sim, para de comer, para de viver, entendem? A velhice, ela tem dessas. E aqui eu tenho três gatinhos, mais uma vez, o Sarra, o amarelinho, o Raj, o paciente do meio, e mais um senhor obeso aqui no cantinho. E aí eu quero que vocês prestem atenção na posição desses pacientes, tá? Bom, o paciente idoso, ele tem uma tendência à constipação intestinal por diminuição da motilidade do cólon, ou relutância em usar caixa de areia, devido a condições dolorosas, como doença articular degenerativa. Vocês vão perceber que eu vou bater muito na tecla da doença articular degenerativa. E o que, que isso afeta na vida do gato? Absolutamente tudo. Uma vez, gente, a gente atendeu uma gatinha que ela tinha também, acho que 14 anos. E aí a gatinha estava triste, prostrada, não conseguia mais ir ao banheiro. A gente foi até a residência dessa família para conhecer o ambiente dessa gata. E simplesmente ela era uma gata que tinha doença articular degenerativa bem desenvolvida. E a caixa de areia dessa gata era uma bacia super alta. Como que a gata com uma doença degenerativa em tamanho grau vai conseguir levantar ou pular para entrar dentro da bacia para fazer xixi cocô? Não vai. Então, olhem a posição desses gatos, tá? O Sarra, o Raj, e aqui a gente tem um outro vovozinho, tá? A gente tem aí dois que são bem magrinhos e um senhor obeso, tá? E prestem bastante atenção. O Raj, que é o gatinho do meio, branco, tá? Ele não tá encostado em lugar nenhum. Ele tá encostado na caixinha de areia dele. Muitas vezes, durante a internação, o Raj caminhava, cansava, ia até a caixinha de areia dele e deitava na caixinha de areia, porque ele cansava de ficar de pé. Queria fazer xixi cocô, mas cansava. Aqui no cantinho eu tenho o Sarra, amarelinho. Percebam que ele está encostadinho na parede da gaiola. Olhem a posição que ele tem que ficar e a força que ele tem que fazer para defecar. E detalhe nas fezes que vão acontecer, tá? Fiquem prestando atenção, ó, fezes diarreicas. E ainda assim, um paciente que está fazendo uma extrema força para fazer essa diarreia e que está se segurando na parede, morrendo de dor articular e de coluna, só para fazer um cocô. Vocês entendem o quanto isso é impactante na vida desse gato? E depois eu vou falar sobre ele de novo. E aqui no canto eu tenho esse vovô obeso, diferente do Raj e do Sarra. Esse é um paciente obeso, idoso, tá? Que a família não entendeu, nunca conseguiu entender, que a obesidade dele foi o que causou todas as alterações que ele apresentou e foi o que levou, infelizmente, esse paciente ao óbito, com o passar do tempo, é claro. Esse paciente, ele era tão obeso que ele não conseguia ficar parado muito tempo na mesma posição. Esse paciente era tão obeso que ele não conseguia defecar. Olhem a posição que ele tem que ficar para defecar. Vejam que ele se mexe para frente e para trás e não consegue achar uma posição confortável, sequer defeca, e isso é no meio do consultório. O desespero do gato para tentar fazer cocô no meio do consultório, ficar em posição e ainda assim não conseguir.
Então, mais uma vez, o gato idoso, ele é desidratado por natureza. Se a gente é desidratado, a gente tem o quê? Fezes ressequidas. Então, eu já vou ter uma diminuição da hidratação, uma diminuição na ingestão hídrica, uma dificuldade na minha produção e evacuação de fezes também. Isso tudo afeta, tá? Mais uma vez, doenças articulares comuns à idade que causam alterações banais de que o gato simplesmente não consegue ficar na posição de fazer xixi ou cocô, e porque ele está com dor articular, ele não defeca e não urina. Porque o gato tem dor articular, porque ele é um idoso, o gato começa com obstrução uretral. Ou o gato tem constipação intestinal, tá? Então, tudo está relacionado. Os gatos jovens, eles praticam yoga. Os gatos jovens, eles conseguem fazer todos os tipos de posições, posicionamentos e, né, atuações possíveis. O que, que essa gatinha aqui, que é a Kis, a gata do meu sobrinho, tá fazendo? Tá tomando seu banho. Auto-higienização. Então, isso é maravilhoso. Um gato jovem que consegue fazer sua auto-higienização. O gato idoso, o que, que acontece? Ele não tem a capacidade de higienização. Lembram do Sarra? Ficou mais de 2 minutos ali encostadinho na parede para finalmente fazer essa diarreia. O Sarra, gente, ele é um paciente que ele internou e ele era o filho único gato da casa, mas ele internou por quê? Porque ele tinha infecções recorrentes de giardia que a família não conseguia tratar em casa. O Sarra em casa, ele era extremamente bravinho. Ele era bem reclamão, ele não deixava medicar, a casa tinha pátio, e a família simplesmente não conseguia fazer o tratamento necessário para que ele curasse essas alterações relacionadas. O Sarra é um gato idoso, ele não bebia água, olhem a pelagem dele, ele era um gatinho que tinha muitas alterações relacionadas à idade, doença degenerativa articular, tinha, por ser um gato idoso, maior predisposição a infecções, então ele tinha infecções recorrentes de giardia e sempre bastante severas, com acompanhamento e ainda assim reinfecções. Então, ele não tinha condições de fazer esse tratamento em casa, ele internou para fazer o tratamento de giardia. Só que o que aconteceu com o Sarra? Ele ficou muito tempo aqui fazendo o tratamento para giardia, ele não tinha condições de autolimpeza, certo? Bom, o gato idoso, quando ele não tem a condição de auto-higienização de forma adequada, ele fica desidratado, ele fica com emaranhado de pelos, ele fica com predisposição a esses tufos, esses pelos desgrenhados, feios, só que ainda assim ele tenta se limpar. Além da bela giardia que o Sarra tinha, com o tempo, a gente descobriu que ele também tinha um acúmulo de bola de pelos no estômago. Porque ele não conseguia fazer a sua auto-higienização de forma adequada, ele lambia certas partes do pelame dele e esses pelos ficavam acumulados, porque ele já tem uma diminuição da motilidade, ele já tem uma maior dificuldade natural em defecar, ele já tinha uma dificuldade maior em se alimentar de forma adequada, então foi literalmente uma bola de neve. E aqui a gente tem um menino que estava constipado, só para vocês relembrarem como que fica o posicionamento desse gato, e que vai chegar para vocês na clínica porque ele está com dificuldade de defecar, porque o gato não evacua não sei quantos dias, doutor. Pois bem, aí eu vou entrar com medicação para auxiliar o trato gastrointestinal, com antibiótico, porque um trânsito parado predispõe a infecção bacteriana, eu vou entrar com laxante, eu vou entrar com enema. Tá, mas e a dor que esse gato tem? Se eu não tratar a dor, se eu não enxergar a dor, nada desse problema vai resolver. Então, mais uma vez, eu tenho que enxergar o paciente como um todo. E aqui, ó, é outro paciente, que não é nenhum desses que já passou. Mais um paciente idoso, que não conseguia fazer a sua auto-higienização. Olha o emaranhado de pelos desgrenhados aqui. A gente fez uma rápida tosa higiênica e descobrimos ali um abscesso perianal, com bastante acúmulo de secreção. Então, assim, o gato idoso tem doença degenerativa articular, que causa dor, que predispõe o gato a infecções secundárias, oportunistas, o fato do gato não se limpar, o fato do gato não conseguir mais aparar as próprias unhas, lamber a própria pele, né?
Então, tudo isso a gente tem que avaliar nesse gato idoso. Aqui o raio-x desse gatinho obeso para mostrar para vocês. Muita gordura, né? Muita gordura. E constipação em todas as porções intestinais visíveis aí no raio-x. Esse gatinho, ele passou por tratamentos alternativos, com acupuntura, moxibustão, controle de dor, e por alguns dias ele conseguiu ficar um pouco melhor, ter um certo alívio da dor, se alimentar, defecou pequenas quantidades, mas sim, esse é um paciente que veio a óbito. Por quê? Ele era um paciente que já estava com esse fecaloma, essas alterações intestinais há muito tempo. Ele era um paciente que estava com outras comorbidades, alterações em exames clínicos, então cirurgia para esse gato era de altíssimo risco num primeiro momento, então a gente tem que ir passo a passo com esses pacientes. Para vocês verem como uma dor e um sobrepeso podem levar ao desenvolvimento de quadros gravíssimos e seríssimos, tal qual uma constipação intestinal num gato idoso, tá? Aqui eu tenho a Beca. A Beca é uma pacientinha também idosa, que desde muito jovem ela tem alterações articulares, desde muito, muito jovem. Só que com a idade, essas alterações, elas ficaram exacerbadas, tá? Então, aqui eu tenho luxação de ligamento cruzado. A Beca idosa passou por cirurgia para correção dessa luxação, para correção desse joelhinho dela. E aqui é um vídeo para mostrar para vocês, logo após a cirurgia, a dificuldade em recuperar esse membro, tá? Então, percebam a falta de propriocepção, ela arrasta o membro. Ela tem uma dificuldade em conseguir colocar o membro na posição correta, né? É muito doloroso tudo isso, né? Passar por tudo isso nessa idade, tá? Mas lógico que a afecção que ela tinha também era uma afecção bastante dolorosa, que se não fosse, se a gente não intervisse, a tendência era uma progressão, uma dor, uma zero qualidade de vida para ela, tá? Tudo isso depende muito também, obviamente, da família, né? Do quanto a família está disposta a passar por essas adversidades e por essas provas, né? Porque é uma provação. Aqui a Beca fazendo terapias alternativas, acupuntura, laser, fisioterapia com a doutora Virgínia Feijó, maravilhosa. E para vocês terem uma ideia, gente, a Beca, ela é furiosa. A Beca era muito braba. E por que que ela era tão braba? Porque ela tinha alterações degenerativas articulares e não tinha controle. A gente entrou com uma boa analgesia, controle da dor crônico para ela, associado à cirurgia para correção de alteração física e também terapias alternativas para controle da dor, as quais ela aceitou maravilhosamente bem, para surpresa de todos. Esse é um vídeo muito rápido, só para mostrar para vocês ela caminhando, né? Hoje, ela segue fazendo acompanhamento com a doutora Virgínia para controle de dor, uma vez a cada 15 dias, para fazer essa manutenção. Essa foto aqui eu recebi hoje, ela fazendo, acho que é eletromagneto, uma coisa assim. Então, hoje, na medicina veterinária, a gente tem alternativas fantásticas para fazer o controle da qualidade de vida dos nossos vovôs e vovós, e isso é simplesmente sensacional, tá? Doença articular degenerativa, gente. Osteoartrite, artrose. É uma doença progressiva, com destruição de cartilagem articular, remodelamento ósseo e produção de osteófitos. Osteófitos no raio-x, quando vocês olharem, me perdoa quem é da área aí, é um monte de biquinhos ósseos fora do lugar que causam dor, tá? Basicamente. Esses osteófitos, essas doenças degenerativas, 90% dos gatos acima dos 12 anos de idade já tem algum grau de doença articular degenerativa. Tem um outro artigo que fala que 90% com 7 anos de idade, 92% com 10 anos de idade. Ou seja, gatos geriátricos, gatos idosos, têm degeneração articular, ponto. Não importa se é o gato que pula, que corre, que anda, que é uma criança, que é o eterno bebê da casa. Ele tem doença articular, sim. Ele tem algum grau de dor em algum local desse corpinho dele, sim. Isso afeta diretamente a qualidade de vida e o bem-estar e causa dor. E o que que a dor causa num paciente, num ser vivo? Pensem em vocês, se vocês também não ficam assim. A dor vai causar irritabilidade, inapetência, diminuição de autolimpeza,
dificuldade de urinar e defecar, claudicação, alopecia e agressividade. A mudança de comportamento dos gatos idosos nem sempre está ligada à senilidade e disfunção cognitiva. Muitas vezes, para não dizer a grande maioria das vezes, a alteração comportamental do paciente ou o paciente intolerante na avaliação clínica, a agressividade desse paciente, está relacionada à dor. Então, pensem sempre que chegar um vovô e uma vovó, este paciente tem dor. Antes de qualquer coisa, respeitem a dor desse paciente, tá? Bom, e aí a gente tem também a boca, como eu já falei para vocês. A gente chega um paciente na nossa clínica, ai, doutor, parou de comer. O que eu vou logo pensar? Infecções, doenças virais, sei lá, qualquer outra alteração, e esqueço de olhar a boca. E, gente, muitas vezes, o início das alterações, o início do problema tá aí. O gato idoso, ele também desenvolve doenças periodontais gravíssimas com a idade, acúmulo de tártaros, infecções secundárias, hiperplasias e lesões de reabsorção. Olhem esses dentes que aparecem para vocês nessa tela, só para vocês terem uma ideia. Os dentes fraturados, os dentes fora do lugar. Eu não sei se vocês conseguem ver a minha flechinha, mas enfim. Tem um dentinho amarelo aqui embaixo, do lado do raio-x, que tem uma fratura quase que na raiz desse dente e na pontinha também. A gente tem dentes que, enfim, fora do lugar, machucados. E isso causa muita, muita, muita dor nesses pacientes. Os gatos idosos, eles também têm tendência a dores orofaciais, doença orofacial felina, dor no rosto, dor no rosto, dor neurológica, dor de nervos, dor, sabe, dor ciático de idoso? Dor no rosto. E muitas vezes a dor faz com que esse paciente se torne totalmente intolerante ao toque e faz, obviamente, com que esse paciente não queira se alimentar. Então, a gente tem que avaliar a boca do paciente sempre, tá? E só para quase finalizar, a gente tem as neoplasias, tá? Não vou entrar em detalhes, vocês vão ter aí várias palestras a respeito também. Quero mostrar para vocês esse paciente aqui, que esse aqui é o Tito. Ele é um paciente relativamente jovem, embora já dentro da faixa etária dos idosos. O Tito, ele teve um desenvolvimento de uma massa muito rápida. Ele veio para mim, ele já havia consultado outra clínica e ela teve um início e uma progressão dessa massa em torno de uma semana. E da semana que eu avaliei o Tito e eu passei ele para o... Eu encaminhei o Tito para avaliação e para acompanhamento de um oncologista. Não deu 2 semanas, essa massa já tinha dobrado de tamanho. O Tito, ele era um paciente extremamente intolerante, extremamente intolerante. Vocês podem ver que eu tô com um pentinho aqui atrás e ele tá de boca aberta, porque o pentinho era a única forma que o Tito deixava mexer. A gente distraía ele porque ele adorava ser penteado e aí eu conseguia manipular e mexer com ele um pouquinho. Ele era muito, muito agressivo, muito, muito intolerante, muito, muito bravo. Ele foi muito resistente, inclusive, à sedação. Então, assim, ele era um paciente idoso que tinha um desenvolvimento neoplásico, que tinha muita dor e ainda assim era bastante agressivo. Então, a gente sempre tem que pensar que nesses pacientes, eu preciso ser realista, eu preciso pensar qual vai ser a realidade de cada paciente. O diagnóstico precoce, ele é sempre fundamental para eu ter um prognóstico, para eu ter uma avaliação do que eu posso e não posso intervir, né? De acordo com o quadro clínico e o temperamento desse paciente. Idade não é motivo para eu deixar de intervir. Idade não é motivo para esse paciente não passar pelo procedimento que ele tiver que passar. Temperamento, sim. Se eu tenho um paciente absolutamente agressivo, intolerante, bravo, que eu não consigo manipular, isso vai afetar todo o meu tratamento e todo o meu manejo clínico desse paciente, tá? Neoplasias, de forma geral, a gente sempre precisa ficar atento nos pacientes idosos e nunca menosprezar porque eles têm idade X ou Y, deixar passar porque ele já é velhinho. Só porque ele é velhinho, ele pode ainda ter 4 ou 5 anos de alterações neoplásicas dolorosas e aí sim chegar num ponto onde eu não consigo mais reverter a situação nem controlar. Então, nunca sejam negligentes em relação a doenças relacionadas a qualquer sistema do organismo só porque o gato é idoso, tá? E para terminar, a função cognitiva, que é a percepção, memória, raciocínio e julgamento, né? A gente tem hoje a disfunção cognitiva, que, como eu disse para vocês, é uma alteração relacionada à idade,
que não tem ainda uma forma de diagnóstico definitivo, né? Mas que o gato idoso, assim como a pessoa idosa, o cachorro idoso, ele vai perdendo noção de espaço-tempo, ele vai ficando preguiçoso, ele vai ficando perdido. E se a gente não dá estímulos para ele, estímulos cognitivos para esse paciente desde cedo, é muito mais provável que a doença dele se agrave de forma mais rápida. Então, uma das minhas prescrições para todos os pacientes de todas as idades, mas em especial para pacientes idosos, é colocar exercícios relacionados à alimentação e atividades físicas na rotina. Esse aqui é o Toby, que vocês já devem conhecer, o dono da minha clínica. Aqui eu tenho uma garrafinha plástica com ração dentro, e ele tem que mexer essa garrafinha para o grãozinho cair e ele comer. Aqui a doutora Camila, que deu uma palestra para vocês em dezembro, ela que fez esse presente para o Toby. A gente coloca os grãos de ração ali dentro desses papelões aqui, que são de papel higiênico, e ele tem que caçar esses grãozinhos para se alimentar. Aqui ela também nos deu uma bolinha também de rolinho de papel higiênico e que tem alimento dentro. Então, ele tem que sair para caçar esse alimento para poder se alimentar. Isso faz com que ele tenha estímulo físico, cognitivo, isso é maravilhoso para o desenvolvimento da velhice desses pacientes. E, claro, estímulo de ingestão hídrica sempre que possível, tá? Isso aqui é uma temática que vai auxiliar esses pacientes no envelhecimento, diminuir a progressão dessas lesões relacionadas ao envelhecimento. Eu preciso manter o meu paciente se movimentando, pensando, interagindo, tá bem? E aí eu preciso ter também expectativas realistas. De nada adianta, eu tenho que ter o bom senso. Nada adianta eu querer dar uma bíblia de medicamentos se o meu paciente é intolerante a certos medicamentos, se quem vai administrar esses medicamentos mal consegue segurar este paciente, que dirá administrar 5 medicações ao dia, e se o meu paciente é absolutamente intolerante ao toque, ao colo, a segurar. Então, eu tenho que entender qual é a realidade do meu paciente para depois pensar em como eu vou fazer o manejo da qualidade de vida desse paciente. E aqui eu tenho a minha prescrição para os meus pacientes idosos, né? Escovação dos pelos diariamente para evitar acúmulo de emaranhados e formação de bola de pelos. Limpeza de genitálias e região perianal, sim, para evitar inflamações e infecções oportunistas. Corte de unhas e tosa higiênica. Controle de dor crônica. Uso de suplementos de acordo com a necessidade, como, por exemplo, eu tenho aqui um ômega 3, eu tenho aqui o Geriox, que é um monte de complexo relacionados a bem-estar articular, anti-inflamatórios. Aqui o Vita 3.6 também é um complexo de ômegas, bastante interessante para esses pacientes. Sempre lembrar que os pacientes vão ter dor articular, então tomar cuidado na minha forma de manejar esses pacientes. Eu preciso sempre estimular a alimentação com o alimento úmido, o estímulo da ingestão hídrica. Aqui no cantinho, vocês podem ver o Balfri. O Balfri a gente utiliza muito na nossa rotina para controle de bola de pelos, mas também para untar as medicações. Então, vocês estão vendo um comprimido aqui. Isso aqui é um detalhe fundamental. Sempre que for administrar medicação para gatos, eu preciso untar essas medicações com azeite, com margarina, com pastinha de bola de pelos, com requeijão, com o que vocês puderem, para facilitar a deglutição dessas medicações e não causar aversão e nem dor nesse paciente, tá? Rotina de atividades ajuda a manter o paciente, a compreensão do paciente de espaço-tempo, então auxilia quando o paciente está em processo de desenvolvimento de disfunção cognitiva. Eu ter todos os dias no mesmo horário a mesma atividade de alimentação, brinquedo, interação com esse paciente, né, o tutor no caso, isso ajuda muito o gato a ter segurança na rotina que ele está vivendo, estimular a movimentação, evitar mudanças e estresse, tá? E aí, claro, ver dentro de casa quais são as possibilidades que eu preciso melhorar para fazer com que esse gato tenha uma maior qualidade de vida dentro daquele ambiente em que ele vive. Então, uso de rampas, chão antiderrapante, né? Relacionados às possibilidades de cada vida. Além disso, a gente, como médico veterinário, né, a gente é treinado para lidar somente com as doenças, a resolver as doenças, a fazer prescrição e tratamento, a lidar com a manutenção da vida a todo custo, eu preciso salvar essa vida. E quando a gente se depara com a morte,
como resultado final das nossas tentativas, a gente se sente inútil, a gente se sente frustrado, a gente se sente incompetente, a gente tem um burnout, um desgaste psicológico imenso. Nós, veterinários, estamos presentes na morte dos nossos pacientes 5 vezes mais do que os demais profissionais da saúde. Nós, veterinários, sofremos a perda do paciente 3 vezes. A perda da família, a perda como responsável pelo paciente e a perda do próprio paciente. Então, a gente precisa entender que a morte, ela não pode ser levada como uma falha. Em especial, considerando pacientes que têm comorbidades, que têm alterações, que são crônicas, progressivas, degenerativas, e eu preciso aprender a falar sobre isso com as famílias. Eu preciso entender que esses pacientes, eles fazem parte das famílias. Eu amo essa foto, é a minha avó e o Epa, que é o meu gatinho mais velho. A minha avó tem 96 anos e o Epa tem 14 anos de idade. Eles vivem juntos, eles dormem juntos todos os dias. Eu preciso entender que a morte é um processo natural da vida. Muitas vezes os tutores vêm com alterações e com reclamações e com querendo satisfações e querendo resoluções e evitam falar a respeito da morte quando, na verdade, a morte faz parte. Eu preciso que vocês entendam essa definição a respeito da morte para que a gente reflita um pouco a respeito disso também. A ortotanásia é a morte natural, sem interferência da ciência, permitindo ao paciente uma morte digna e sem sofrimento, deixando a evolução e o percurso da doença. É a morte natural. A distanásia é o prolongamento do processo da morte, através de tratamentos extraordinários, que visam apenas prolongar a vida biológica do doente. O objetivo da distanásia é prolongar a vida, mas a distanásia ela não leva em consideração a possibilidade que esse paciente tem de evoluir positivamente, qualidade de vida, progresso. E a eutanásia é o ato de proporcionar a morte sem sofrimento a um doente com afecções incuráveis e que produzem dores intoleráveis e que são progressivas e degenerativas. Uma palavra que eu tenho pavor é quando as pessoas falam: tive que sacrificar o meu animal. Não, a gente não sacrifica. Na minha realidade clínica, eu falo da eutanásia de forma muito tranquila e muito aberta com pacientes e com tutores que enxergam a vida como uma dádiva. E eu preciso enxergar o meu paciente como ele é. A distanásia é o que a grande maioria faz na sua rotina clínica. Eu interno um paciente de 20 anos de idade que está com creatinina 5 para fazer sorinho que não vai resolver nada, para colocar uma sonda de alimentação porque ele não quer mais comer e não aguenta mais, para dar 5 suplementos via oral que ele não suporta nem o cheiro nem o gosto. Para quê? Num paciente que não aguenta mais. Num paciente que não tem progressão. Por que que, ao invés de eu pensar nisso, na internação, na medicação, nas intervenções, eu não penso em dar qualidade de vida para esse paciente, conversar com uma família abertamente e deixar que ele se vá naturalmente dentro do seu ambiente familiar? Fazer o controle da dor, fazer o controle da qualidade de vida que ele ainda tem, para que ele tenha qualidade de vida e qualidade de morte. E se necessária a intervenção, que seja feita de forma clara, indolor, amorosa e familiar. Eu não preciso enxergar a morte mais como uma falha minha, como, sabe? E nem tentar fazer tudo que estiver ao meu alcance para um paciente que não aguenta mais e que está dizendo que não aguenta mais. A gente precisa aprender a enxergar os nossos pacientes, como seres vivos, que têm sentimento, que têm dor, que não aguentam mais, que aguentam. Cada indivíduo é um. E por fim, a gente tem os 5 pilares do bem-estar, que é manter, né, os animais livre de fome, livre de sede, livre de medo e estresse, livre de desconforto e dor, livre de doenças e livre para expressar o seu comportamento natural. Na geriatria e na gerontologia, a gente tem as 5 condições essenciais, que é manter o gato com nutrição, hidratação, vasilhas sanitárias adequadas, porque lembram, ele tem dor para fazer xixi, cocô, para parar de pé,
interações sociais para evitar que esse gato se perca no espaço e tempo onde ele vive, e locais onde ele possa ter esconderijos, descansos e privacidade que todo mundo gosta. Ao meu ver, o bem-estar para os gatos de qualquer idade é dependente de uma tríade: equilíbrio físico, ambiental e emocional. Se a gente pensar nesses três quesitos, a gente tem a chave do sucesso para lidar com qualquer paciente, independente da idade que ele tenha. Tá? Espero que eu tenha auxiliado vocês de alguma forma, ou que eu tenha agregado um pouquinho na experiência para sair como médicos veterinários por aí afora. Se tiverem dúvidas, eu estou à disposição. Se quiserem me mandar mensagem, me mandar WhatsApp, me mandar e-mail, fiquem bem à vontade, estamos sempre à disposição para trocar ideia, para conversar, enfim, dividir o que a gente puder, tá? Muito obrigada, gente. Muito obrigada, Séries. A palestra foi ótima. Tem bastante gente aí no chat. A gente tem algumas perguntinhas, eu vou passar para ti e daí tu vai respondendo, tá? Se eu souber, eu respondo. Claro, né? A primeira pergunta, então, é possível realizar testes cognitivos em gatos? Sim. Como eu disse, né, diferente dos cães, que já tem um protocolo bem estabelecido e é bem legal, inclusive, de testes, que é colocar numa sala com objetos para ver se ele consegue, né, atravessar as cadeiras, os obstáculos. Os gatos, o que que a gente sempre, o que que a gente busca, né? Até estava vendo um programa americano, eu acho, a respeito disso. A gente tem que buscar audição, olfato e visão, né? Então, por exemplo, eu trazer o gato para o ambiente clínico ou mesmo em casa, e um exemplo, esconder o sachê para ver se ele acha, porque o sachê ele tem um cheiro forte, né? Então assim eu já consigo fazer um teste de olfato desse paciente. Eu deixar esse paciente virado sem enxergar o que eu estou fazendo e fazer barulho, por exemplo, para testar primeiro os sinais, né? Visão, audição e olfato. Tá? Então, com o paciente sem enxergar, eu faço barulho, eu mexo comida, eu utilizo o sachê, por exemplo, para ver se chama atenção. Aí eu já tenho um parâmetro de como que estão as relações, as coisas relacionadas ao envelhecimento. E os testes cognitivos, não existe um protocolo, mas quem trabalha com isso geralmente faz é colocar obstáculos, né? No ambiente em que o gato tá, para ver como ele vai responder a esses obstáculos. Então, por exemplo, fazer um, como é que chama? Fazer um percurso que esse gato tenha que atravessar, né, para ver a resposta dele frente a esse ambiente. Geralmente, as alterações cognitivas dos gatos, elas estão muito relacionadas a alterações comportamentais, né? Uivos, o gato que fica olhando para o nada, o gato que caminha e se perde. Então, não tem um protocolo específico, tá? É exclusão de doenças físicas e clínicas e associação de sintomas clínicos evidentes. Certo. Tem outra pergunta aqui. Por que que o percentual de gatos com disfunção cognitiva ele é menor do que em cães? Tem alguma... Provavelmente porque não se tem, para variar, não se tem um protocolo definido ainda para gatos, né? Tipo Sim. assim, tudo na medicina felina ela é lenta e progressiva, mas está acontecendo. Já tem muitas pessoas estudando, inclusive a doutora Camila deu uma palestra para vocês, acho que sobre obesidade, né? E ela está na pós-graduação e ela está estudando disfunções cognitivas em gatos. Então é uma área que tem crescido cada vez mais, mas a gente ainda não tem um protocolo definido. É. Mais uma pergunta, então. Qual que você considera o maior desafio no controle da doença articular degenerativa em gatos? Os tutores aceitarem essa doença e aceitarem que precisa tratar, aceitarem que o gato tem a doença, porque o gato na natureza e da natureza do gato, ele esconde, né,
as doenças. Ele não pode demonstrar fraqueza, digamos assim, porque na natureza ele é um predador, mas ele também tem os seus predadores, então ele não pode demonstrar fraqueza. E ele esconder a dor é uma delas. Então, grande parte dos tutores não sabe que o gato tem dor até a gente mostrar claramente, ó, tô mexendo aqui, tá vendo essa reação? Então, isso aqui é dor. Igual esse gatinho que eu mostrei, o obeso, constipado, até o fim, os tutores não conseguiram entender que aquilo ali era dor. E esse é o grande desafio. Porque manejar a gente consegue, a gente acupuntura, medicação, controle do ambiente, tapetinho para não escorregar, mas o tutor tem que aceitar. A última pergunta, então, tem alguma recomendação para o manejo desses animais durante banho, tosa, alguma limpeza? Cuidado com articulações. Quando a gente faz, né, aqui, o que a gente sempre busca fazer é água morninha, obviamente, e deixar o paciente o mais amparado possível. Todos esses pacientes que têm que passar por alguma consulta, coleta, alguma coisa mais invasiva, entre aspas, a gente utiliza medicações antes de fazer o procedimento. Por exemplo, eu gosto muito de gabapentina na rotina clínica do paciente geriatra. A gabapentina na dose de 10 miligramas por quilo, ou 5 a 10, eu posso usar ela 2 vezes ao dia para o controle de dor crônica. De 50 a 100 miligramas por gato, dependendo do peso do gato, eu posso utilizar 2 horas antes de qualquer procedimento que eu tenha que fazer, que vai fazer com que o gato tenha um relaxamento maior e eu consiga manejar esse paciente com maior tranquilidade e menos estresse. Então, o cuidado é como pegar esse paciente, como manejar, né? Evitar puxar, evitar agarrar, evitar esticar, estica e puxa, literalmente, das articulações da coluna e controle de dor. Controle de dor é a base de tudo. Então, essas eram as perguntas. A gente agradece imensamente tu ter aceitado o nosso convite para palestrar nesse primeiro ciclo de palestras. Gostamos muito da tua palestra, foi muito enriquecedora. E obrigada. Eu que agradeço, gente. Fiquei muito encantada com o convite, com a escolha do tema também. É muito bom porque faz a gente também pensar, relembrar, refletir. E eu acho que isso, como eu disse para vocês, eu não trouxe uma receita de bolo porque não adianta, é individual. E eu acho muito importante porque eu me peguei muitas vezes refletindo isso, de sair na rotina clínica e nunca nem ter pensado a respeito dessas questões quando estudante, ou quando recém-formado, ou quando de sopetão no mercado de trabalho. Então, são questões de humanização, como dizem, sei lá, que a gente tem que levar em consideração, que a gente tem que pensar e que fazem toda a diferença no nosso raciocínio clínico e no bem-estar dos nossos pacientes. Então, muito obrigada a vocês pela oportunidade também de fazer. Eu poder trazer aqui esse assunto, esse tema. Agradeço, fico mais do que à disposição e muito, muito obrigada. A gente que agradece. Bom, pessoal, então a gente vai fazer um intervalinho de 10 minutinhos, às 9h10 a gente volta com a próxima palestra.
Oi, pessoal, voltando então com as nossas palestras da noite. A segunda palestra, então, ela vai ser ministrada pela Cristina Fernandes. A Cristina, ela possui graduação em Medicina Veterinária pela Universidade Federal de Santa Maria, mestrado em Medicina Veterinária também pela Universidade Federal de Santa Maria e doutorado em Patologia pela Universidade Estadual Paulista Júlio de Mesquita Filho. Atualmente, ela é professora titular da Universidade Federal de Pelotas, especialista em Patologia Veterinária pela ABPV, atua em ensino, pesquisa e extensão. Exerce a função de coordenadora do projeto de extensão denominado Serviço de Oncologia Veterinária Patologia da UFPEL, onde realiza diagnóstico anatomopatológico. Tem também experiência na área de patologia veterinária, destacando temas como oncologia, patologia, histopatologia e imunopatologia. Seja bem-vinda, então, Cristina. Queremos agradecer a tua presença por ter aceitado o nosso convite. Agora a palavra é toda tua. Bom, boa noite a todos. Eu fiquei muito feliz realmente com o convite de vocês, o convite do GEPA. Agradeço ao Centro Universitário FSG por apoiar esse evento, especialmente porque esse convite foi mediado pela professora Carolina, que foi minha ex-aluna, e para alguém ser convidado por uma ex-aluna sempre tem um gosto muito especial, é realmente uma satisfação muito grande. Eu só queria confirmar, vocês estão vendo meu slide, o primeiro slide, tá direitinho? Só, por favor, confirmem para a gente dar sequência. Tá direitinho? Vocês conseguem ver? Então a gente combinou de hoje fazer essa conversa sobre tumores de mama, né? E eu sempre acho que uma abordagem bem interessante é essa de enfim, o paciente está com tumor de mama e o que, que a gente faz agora, né? Como abordar isso, como lidar com esse problema que realmente é bastante angustiante e é muito corriqueiro. Então, nessa lógica, eu acho que é bem importante que a gente inicie contextualizando o problema, tá? Primeira coisa, muito, muito, muito importante para a gente ter em mente: câncer de mama é um grupo heterogêneo de doenças. Quando a gente fala de câncer de mama, a gente não está falando de uma condição. A gente está falando de um grupo de condições e de condições ou de patologias que são diversas entre si. E aí aqui se continua nesse conceito que é do INCA, né, que é um conceito em princípio postulado para pacientes humanos, mas que se aplica perfeitamente às nossas pacientes que compartilham muitas características dos tumores de mama de cadelas, especialmente, mas de gatas também, com as pacientes humanas. Então, eles falam que a heterogeneidade desse câncer pode ser observada pelas variadas manifestações clínicas e morfológicas, diferentes assinaturas genéticas e, olha o mais importante, pessoal, consequentes diferenças nas respostas terapêuticas. Tá? Então, por que que a gente precisa já, de antemão, começar essa nossa conversa entendendo que câncer de mama não é uma única doença, são várias? Porque a gente vai precisar abordar isso de formas diferentes para ter sucesso naquilo que é o nosso grande objetivo, que é a remissão daquela doença, qualidade de sobrevida para aquela paciente e para a família, consequentemente, daquela nossa paciente. Tá? Então, tentando entender qual é o perfil da nossa paciente oncológica. Nossa paciente oncológica, a paciente do câncer de mama, geralmente é uma paciente, uma cadela ou uma gata, já idosa, na faixa dos 10 anos, 10 anos e meio, tá? Isso é o que fala a literatura e é o que a gente tem visto na nossa experiência também.
dos nossos levantamentos que a gente faz, de toda a casuística que a gente recebe, essa é a faixa etária das nossas pacientes também, 10 anos e meio. Bom, qual é a causa do câncer de mama? Eu acho que essa é uma pergunta que muito nos angustia, né? Bom, os fatores, a gente entende que o câncer de mama é uma doença multifatorial, tá? Então é uma doença que depende de várias condições associadas para que ocorra o aparecimento daquele problema, mas a gente já sabe que existem implicados fatores ambientais, fatores genéticos, a gente vai detalhar isso mais um pouco mais adiante, condições pró-inflamatórias persistentes, condições nutricionais, mas especialmente condições hormonais, tá até em letras garrafais aqui, tá? Então, hoje, um das etiologias mais conhecidas, mais estudadas e com as quais a gente pode trabalhar melhor, talvez seja justamente a questão hormonal como desencadeador do câncer de mama, tá? Tanto em cadelas como em gatas. Bom, dentre esses fatores hormonais envolvidos, talvez o mais importante, ou que a gente mais reconheça, seja o estrógeno. A gente sabe que prolactina, progesterona, até hormônios tireoidianos já se sabe que tem papel, né, que estão implicados no desenvolvimento do câncer de mama. Mas o estrógeno talvez seja, até agora, o mais estudado e aquele que a gente entende melhor o papel no desenvolvimento do câncer de mama. E aí, até eu deixo aqui já, sugestão, tem bastante artigo, bastante trabalho que fala sobre isso, eu deixo aqui a sugestão já de um artigo para vocês, e sempre que os artigos são, e isso vai ser em toda a palestra, tá, gente? Sempre que os artigos são open access, e eu procurei dar principalmente essas referências, eu deixo aqui um QR Code, que é só aproximar a câmera, tipo Jornal do Almoço, tá? E vocês conseguem ter acesso a esses artigos. Ah, então sempre que tem, acho que algum link bacana, alguma coisa que vocês consigam acessar, eu deixei um QR Codezinho ali para vocês poderem buscar esse material e seguirem se divertindo, mesmo depois que a palestra terminar, tá? Então, vamos tentar entender um pouquinho do estrógeno. De que forma que ele pode auxiliar nesse desenvolvimento do câncer de mama? A gente sabe que são várias as maneiras, tá? De um modo geral, o estrógeno está implicado em aumento de proliferação celular. Mas também, olha só, além disso, que era que, assim, o pensamento óbvio, né? Aumenta a proliferação celular, instiga a proliferação celular, isso automaticamente vai estimular, de uma certa forma, talvez, o desenvolvimento de um neoplasma. Mas é muito maior do que isso. O próprio metabolismo, o catabolismo do estrógeno, ele já faz, já induz a produção de espécimes reativas de oxigênio, tá? Os radicais livres. A proliferação celular induzida pelo oxigênio também estimula a produção dessas substâncias, tá? Além disso, o estrógeno por si só, ele dificulta os mecanismos, a presença dele dificulta os mecanismos de reparo de danos de DNA. Danos de DNA são eventos muito corriqueiros que acontecem o tempo inteiro, mas a célula tem mecanismos para se defender desse dano de DNA, fazer o reparo, e a célula não sofre nenhum tipo de mutação, se ocorrer o reparo. Nesse caso, o estrógeno dificulta essa situação de reparo. O que todas essas condições juntas fazem? Elas possibilitam, elas facilitam o dano no DNA. O que é dano no DNA? É mutação. Quem já fez a disciplina de pato geral ou a correlata na sua instituição, tá, sabe que isso é, na verdade, a iniciação do processo de carcinogênese. Além disso, o estrógeno também tem uma função de promoção desse neoplasma quando ele instiga, quando ele estimula proliferação celular, tá? Então, a gente já tem aí bem claro que o estrógeno endógeno já tem esse papel. Então, a partir disso e com tantos estudos, está corroborado a ideia de que a castração é um instrumento preventivo de câncer de mama. Show de bola. Tem uns trabalhos bem antigos e que depois tem uma sequência de trabalhos que tradicionalmente acabaram mostrando isso pra gente, que uma castração anterior ao primeiro cio, ela vai ter um efeito de 99,5% de proteção do câncer de mama numa cadela.
só vai ter 0,5% de chance de desenvolver. Já a castração anterior ao terceiro cio tem um efeito protetor já um pouco menor, e anterior ao quarto cio, menor ainda, tá? Então, é sabido que a cada ciclo sexual, né, a cada cio, aumenta o risco de câncer de mama e diminui o benefício da castração. Isso se a castração for efetuada até uma idade mais ou menos uns 4 anos. Depois disso, a castração perde esse efeito protetivo, tá? Bom, dito isso, tá, a gente diz assim, então castrar é a solução para todos os males. É e não é, tá? A castração realmente ela é preventiva para câncer de mama. Mas castração precoce pode trazer uma série de outras consequências indesejáveis para essa cadela, tá? Especialmente a castração muito precoce. Então, hoje, a gente trabalha com a ideia de castrar ou não castrar? E quando castrar? Eu acho que talvez a pergunta-chave é quando castrar, para que a gente tenha os benefícios da castração, os benefícios de proteção para tumores de mama, que a castração pode trazer para essa cadela, e sem os efeitos deletérios de uma castração que uma castração muito precoce pode trazer. Tá? Então, que efeitos deletérios seriam esses? Bom, problemas de conformação óssea, já que o fechamento de placas epifisárias é hormônio dependente. Alguns autores têm trabalhos que, em algumas raças, as cadelas castradas muito precocemente podem vir a desenvolver incontinência urinária no futuro. Índices muito pequenos, 2% a 3%, tá? Enquanto que câncer de mama tem um índice bem alto de ocorrência em cadelas não castradas. Outros trabalhos mostram obesidade é um fator predisponente para câncer de mama, daqui a pouco a gente vai ver. Tem uns trabalhos meio incipientes ainda, mas que mostram talvez a predisposição de outros neoplasmas, também em cadelas que desenvolveram neoplasmas, foram castrados muito precocemente, e alguns falam em linfoma, alguma coisa assim. Tá? Os estudos ainda são muito... a gente precisa de mais estudos quanto a isso, tá? Mas são coisas a serem ponderadas. E aí, se vocês tiverem interesse nesse assunto, que é, assim, ó, top, né, trend topics do momento, castrar ou não castrar, eu sugiro para vocês uma palestra, que ela foi feita pela professora Alessandra Estrela Lima, lá da UFBA, tá? Essa palestra compôs um conjunto de palestras que a gente fez, a gente pertence ao FPEL, e outras instituições lideradas pela FMG, especialmente, a gente sempre participa de um evento, a Prof. Carol sabe disso, ela já participou agora na atual instituição e quando ela fazia parte da nossa equipe lá na UFPEL, participou do Outubro Rosa Pet Brasil, né? E esse ano ela foi toda online, então ele foi uma sequência de palestras. Aqui tem um link para essa palestra da Prof. Alessandra, que é justamente castrar ou não castrar, eis a questão. Com um olhar pensando em prevenção de câncer de mama. Mas ela faz uma revisão muito bacana, com muita literatura, tá? Eu acho que vale a pena deixar isso aqui de tema de casa para vocês, que é uma palestra muito bacana. E depois tem todas as outras, ainda estão disponíveis no YouTube, todas as outras palestras que compuseram esse Outubro Rosa. Tem de cirurgia, tem de clínica, tem de terapia, tem da equipe da patologia, do qual fiz parte também, professor Cassali, que é top em patologia mamária, tá? A Karen Yumi também. Então, tem palestras bem legais, mas especialmente eu deixo o link para essa da Lê. E, resumindo mais ou menos o que ela falou, ela colocou muita literatura dando subsídio a isso, tá? Ela falou o seguinte, ó, gente. Se o nosso objetivo é controle populacional, tratamento de metropatia, né, de doenças do trato genital, doenças uterinas, tratamento de neoplasmas genitais ou terapia para pseudociese, se castra. Não se tem dúvida quanto a isso. Por outro lado, se nosso pensamento é exclusivo em prevenção de câncer de mama, tá, para as gatas, se preconiza que se faça a castração antes dos 5 meses de idade. Tá? Então, se sabe que castrando até os 5 meses, a gente vai ter um efeito protetivo para tumor de mama. Para cadela, a gente precisa levar em conta outras questões como raça,
tá? E aí, particularidades das raças. Se sabe que raças menores têm uma maturidade sexual mais precoce, raças maiores demoram um pouco mais. Então, se preconiza que raças tipo Lhasa, Shih Tzu, podem ser castrados bem cedo. Talvez raças como Golden, Labrador, precisem, devam ser castrados um pouco mais tarde. Tá? E da mesma forma, não sei lá, não estou falando de raça, minha clientela é basicamente de sem raça definida, então a gente vai falar de porte. Tá? Aí, cães com menos de 20 quilos têm uma possibilidade de uma castração um pouco mais precoce, enquanto os maiores de 20 quilos talvez devam aguardar um pouco mais para esse momento da castração. De um modo geral, hoje, a gente preconiza que para prevenção de câncer de mama, a castração seja feita entre primeiro e segundo cio, tá? Por quê? Porque tem uma idade sexual. Antes do segundo cio, a gente sabe que castrando o segundo cio, a gente vai ter um efeito efetivo para tomar bastante interessante. Tá? Então, a ideia é mais do que isso, a decisão de não castrar é uma decisão que deva ser tomada entre o clínico juntamente com o tutor. Tá? E a gente conversar com o tutor, apresentar para o tutor esses, todas essas prós e contras do processo. E aí, juntamente com ele, com ela, tomar essa decisão de qual o melhor momento da castração. Você pode aguardar mais um pouquinho, se é alguém confiável que vai fazer o monitoramento dessa paciente ou não. E todas as várias questões que vocês vão ir entendendo, né, com o transcorrer do tempo, acerca dos seus pacientes e clientes, tá bom? Bom, então, se a gente já entendeu que castrar pode ser positivo para prevenir o câncer de mama, porque os hormônios endógenos já são suficientes para desenvolver tumor de mama, o que a gente vai dizer se a gente ainda aplicar nessas cadelas hormônios exógenos? A muito mal denominada vacina contra o cio, que o pessoal aplica por aí, chama de vacina, que não é vacina coisa nenhuma, é uma bomba de hormônio, geralmente são estrógenos ou progestágenos, né, são os contraceptivos injetáveis, e eles, sim, uma injeção dessas, uma vez que seja aplicado, já aumenta, assim, ó, grandemente, eu não vou falar em números que a gente não tem esses dados tão precisos, mas é quase que uma sentença de algum tipo de neoplasma para essa cadela, algum tipo de neoplasma genital, tá? Ou mamário para essa cadela, sem contar para essa cadela ou para essa gata, tá? Para cadelas e para gatas, essa informação serve. Sem contar todas as outras condições, como mucometra, piometra e por aí vai, tá? Condições adversas, várias, que a aplicação desses contraceptivos injetáveis trazem, tá? Então, médico veterinário, médicas veterinárias e médicos veterinários não aplicam contraceptivos injetáveis. Isso é fato, certo? Então, dito isso, sabendo já da influência hormonal, vamos passar para outra influência, outro fator predisponente para câncer de mama em cadela. Bom, um dos fatores é, o que sempre se questiona é raça. Tem raças mais predispostas ao tumor de mama? Olha, gente, os estudos, eles são bastante contraditórios quanto a isso, ou bastante, não dão dados muito consistentes. Por quê? Porque quando a gente está trabalhando com alguma raça, a gente está trabalhando com alguma população. Por exemplo, na nossa realidade, a gente tem muito tumor de mama em cão SRD, cão sem raça definida, né, de raça mista. Por quê? Porque a gente é uma faculdade pública, tem um atendimento mais barato, e a nossa população é basicamente animais de raça mista. Mas a gente também tem uma população razoável, uma raça que é frequente na nossa região, é o poodle. E a gente, então, tem um número de tumores maior em poodle. Assim como falam que na Inglaterra, ou na região, ou no Reino Unido, de um modo geral, não só na Inglaterra, mas no Reino Unido, existe uma frequência muito grande de tumores de mama em setter inglês, em Brittany Spaniels, né, em pointers, dobermans e boxers, cães que são muito criados lá.
Então, é difícil a gente fazer essa inferência de raça, sendo que a gente ainda não tem tantos dados populacionais quanto a gente gostaria. O que a gente sabe, sim, é que existem alguns oncogenes, e aí, independente de raça, e sim, talvez em linhagens de cães, tá? Famílias de cães, que têm alguns oncogenes, né? Que muitas vezes sofrem alterações e podem predispor, então, podem levar ao desenvolvimento de neoplasmas, tá? Neoplasmas mamários. Diferente já essa situação é para os gatos. Para os gatos, a gente sabe que os felinos da raça siamês, eles têm uma predisposição, elas, né, as gatas, têm uma predisposição maior aos neoplasmas de mama, porque algumas linhagens de gatos siamês têm fragilidade num gene supressor tumoral. E o defeito nesse gene supressor tumoral pode desencadear ou pode ser o processo-chave para o desenvolvimento do neoplasma mamário. Tá? Então, para os gatos, a gente já sabe isso. Outro fator que a gente sabe que é importantíssimo, alguns autores até estão falando de trocar, deixar o fator hormonal como o segundo fator de maior importância e colocar a obesidade como o primeiro fator de maior importância para o desenvolvimento, como desencadeante ou predisponente ao desenvolvimento dos tumores mamários. Por quê? Porque a gente tem que pensar que o tecido adiposo, ele não é um tecido, um tecido simples, tá? Um tecido inócuo, inerte. Na verdade, o tecido adiposo, ele produz muitas substâncias. E quanto mais tecido adiposo, então maior a quantidade dessas substâncias vão ser produzidas, e quanto maior a quantidade de tecido adiposo, mais ativo vai estar esse tecido adiposo. Então, o tecido adiposo, ele produz constantemente uma série de substâncias como insulina, fatores de crescimento como insulina growth factor, ele produz substâncias que vão conflitar ou interferir com a microbiota intestinal, então levando esse status pró-inflamatório. Daqui a pouco a gente já chega no ponto em que esse status pró-inflamatório é um desencadeador de câncer de mama. Tá? As substâncias produzidas pelo tecido adiposo desregulam a apoptose, e a apoptose é um evento chave para o controle de proliferação celular. Tá? O tecido adiposo secreta as adipocitocinas, como leptina e adiponectina, e além disso, essas adipocitocinas aumentam a expressão dos receptores para essas substâncias, tá? Que são também indutores de proliferação celular, auxiliam na expressão de receptores para hormônios. Tá? Então, é um elemento extremamente importante no desenvolvimento do câncer de mama, essa secreção das adipocitocinas. Além disso, em função da presença ou produtos, né, como adipocitocinas também, do tecido adiposo, faz com que ocorra o aumento da produção dos hormônios sexuais. Então, a gente deu uma baita volta e chegou de novo na questão hormonal. Tá? Na questão ligada a hormônios sexuais. Aqui a gente praticamente só fala de hormônio, né? Então, obesidade, isso para humanos já está sabido há bastante tempo, mas para gatas e cadelas a gente sabe hoje também que obesidade é um elemento importante no desenvolvimento dos neoplasmas mamários. E mesmo uma obesidade transitória, uma obesidade na fase infantil daquela cadela, tá? Ela é uma cadela que ela tem um risco aumentado para o neoplasma de mama, mesmo que posteriormente haja o controle de peso. Então, muito cuidado com as pacientes de vocês, já desde a consulta pediátrica, já no sentido de conversar com o tutor para que se tenha um trabalho de bom acompanhamento nutricional, boa nutrição dessa paciente, para que ela não venha desenvolver essa condição de obesidade, que é, sim, um fator predisponente para o neoplasma mamário, tá? Muitos trabalhos falam sobre esse assunto, né? Mostram, provam para a gente essas correlações, mas especialmente chama a atenção de um aqui, em que fala que a expressão das adipocitocinas pela obesidade estimula o infiltrado de macrófagos nos tumores mamários caninos. E aí a gente tem um trabalho aqui na instituição, feito pela doutora Anda, né, agora professora,
Michele Bercelli, e que está agora, assim, esse aqui é o que a gente publicou num congresso de ciência científica da gente, na verdade, do de pós-graduação, mas o artigo está por sair, daqui uns dias provavelmente vai ser publicado, em que a Michele estudou o papel das células inflamatórias, ou quanto a presença das células inflamatórias nos neoplasmas é um indicador de malignidade desses tumores, tá? Então, nesse trabalho mostrando que infiltrado inflamatório é um indicador de maior malignidade, especialmente infiltrado macrofágico, é um indicador de maior malignidade daqueles tumores. Ah, prof, mas eu li uma vez que célula inflamatória em tumor mostra que o organismo está respondendo contra o tumor, então que era bom para o hospedeiro, né? Bom para quem tem um tumor, que esse tumor estivesse bem infiltrado por célula inflamatória, tá, gente? Isso é o que a gente achava até um certo tempo atrás. Hoje em dia, a gente pensa primeiro com que tumor eu estou lidando, né? Conheça seu inimigo, com que tumor eu estou lidando, para eu entender qual é o papel dessas células inflamatórias. Tá? Por exemplo, para carcinoma de células escamosas, vai ser uma defesa de dissertação que a gente vai ter essa semana. Parece que para o carcinoma de células inflamatórias, células escamosas, as células inflamatórias ajudam o hospedeiro, né? O paciente. E agem realmente em defesa do paciente contra o tumor. Já no tumor mamário, não. As células inflamatórias são um indicador ou auxiliam o neoplasma. Tá? Tem vários mecanismos pelos quais elas fazem isso. A gente conversaria uns 3 ou 4 dias só sobre esse assunto. Tá? É muito bacana. Podem buscar material sobre isso. E é um assunto que está sendo muito estudado atualmente. Bom, mas vamos lá. Então, a gente já entendeu mais ou menos quais são os fatores, quem é a nossa paciente, quais são os fatores que podem auxiliar, ajudar no desenvolvimento do tumor de mama, vão para a lesão, né? Então, ocorreu ou está ocorrendo a detecção da lesão. De que forma, geralmente, se detecta a lesão? Tá? Eu gosto muito que a Alessandra, lá de essa pessoa lá da UFPA, ela fala do toque amigo, tá? Talvez o jeito mais eficiente da gente detectar a lesão do tumor de mama é através da palpação das mamas das nossas pets, né? Ou dos pets em geral, das cadelas, das gatas e dos machos também, né? Porque tumores de mama também ocorrem em machos, tá? Geralmente está associado a algumas outras condições, tumores testiculares, levando aos tumores de mama, mas também ocorrem em machos. Então, a palpação das mamas é extremamente importante. Como elas não fazem autoexame, a gente chama, então, esse momento de toque amigo. Então, sempre orientar. Orientem os tutores que vocês conhecem. Orientem os clientes das clínicas a fazer essa palpação. Naquele momento de carinho, de tranquilidade, faz o toque das mamas. Toca gentilmente, né, cada uma delas, à procura de aumento de volume, áreas mais endurecidas, mudança de consistência. Tá? Todas essas alterações são indicadores de que existe alguma alteração naquela mama. Então, é necessário que se busque assistência do médico veterinário. Bom, de um modo geral, os tumores mamários, eles ocorrem principalmente nas mamas mais caudais, tá? Independente de como você denominar, né, chamando de M1, M2, M3, ou pelos nomes compostos, né, torácica cranial, torácica caudal, abdominal cranial caudal e inguinais, tá? As que têm maior quantidade de tumores de mama são os dois pares mais caudais. Lembra que na gata são 4 pares de mamas, né, ou seja, o total de 8 mamas, na cadela são 4 ou 5 pares de mama, fazendo com que ela tenha de 8 a 10, podendo ser 9 também, mamas, tá bem? Então, lembra disso, e sempre as mais caudais têm uma quantidade maior, uma predisposição maior a desenvolver os neoplasmas, tá? Os neoplasmas, eles podem ser de diferentes aspectos, tá? Então, aqui um neoplasma, um tumor de mama, por enquanto um tumor, a gente não fez a estupato ainda, tá? Então, bastante volumoso. Isso aqui era uma realidade, né, para nós, especialmente casos como esse, tumores tão grandes a ponto da cadela arrastar no chão. Claro que aqui tem ulceração do tumor, mas também tinha
dela roçar esse neoplasma no chão, tá? Ou tumores como esse, com ulcerações muito grotescas, né? Muitas vezes com miíase. Mas isso, felizmente, tem sido uma realidade que tem mudado. A gente ainda encontra os neoplasmas com um aspecto bem maligno, bem ruim, como esse que é bem ulcerado, mas a gente vê que, especialmente, eu acho que pelas campanhas que estão sendo sucessivamente feitas, que hoje já existe uma tendência a gente encontrar neoplasmas cada vez menores, tá? E com um aspecto menos maligno. O grande problema para a gente é que, sim, a gente já tem encontrado neoplasmas menores, mas na nossa rotina, pelo menos, o que a gente encontra com maior frequência é a situação dos múltiplos neoplasmas, tá? Ou neoplasmas multifocais. Daqui a pouco eu converso um pouco mais sobre isso, tá? Então, os neoplasmas, geralmente, essa cadela, ela vai apresentar numa cadeia mamária, ou às vezes até numa mesma mama, mais de um nódulo. Isso é, na nossa rotina, é a situação mais corriqueira. Hoje a gente luta para mudar essa realidade, tá? E outras situações em que o neoplasma mamário, gente, neoplasma mamário, porque enlouqueceu, o que é isso? Isso é uma dermatite? Não, esse aqui é o pior dos neoplasmas, tá? É o que na clínica o pessoal chama de carcinoma inflamatório, tá? A gente vai conversar também um pouquinho mais sobre ele depois, mas ele tem, como o nome diz, né? Ele tem uma resposta inflamatória muito intensa, tão intensa, ele incita uma resposta inflamatória tão intensa, a ponto de fazer isso aqui se confundir com uma dermatite, tá? Então, normalmente ele não forma nódulos, tá? E as lesões aparecem em forma de placa. Então, só um espessamento das mamas, muitas vezes, inclusive, sendo confundido com mamite. Então, prestar atenção em situações como essa. Bom, então, o tutor ou a gente mesmo, num primeiro contato com aquela cadela, identificou que existe um tumor, né, que existe alguma massa, alguma lesão naquelas mamas, e a gente vai iniciar, então, um procedimento mais cuidadoso, com uma anamnese muito completa. Se tem um prof da clínica que vai dizer anamnese, sempre tem que ser completa, óbvio, né? Mas nessa anamnese aqui, não esqueça de incluir, tá? Até para a gente ter dados, até para a gente ir fazendo, construindo conhecimento, incluir aquelas questões. Usou já contraceptivo? Já teve cios? Cios regulares? Buscar o histórico reprodutivo dessa cadela ou dessa gata, tá? E compreender um pouco isso. Exames complementares importantes, sempre, né? Bioquímica, exames de sangue, hemograma, bioquímica de soro, condição geral do animal. Alguns exames são preconizados, por exemplo, avaliação de cálcio sérico. A gente sabe que neoplasmas mamários, quanto mais maligno, mais malignos, existe uma tendência a eles aumentarem os níveis de cálcio sérico, tá? Então, esse é um dado que pode ser interessante. E aí, a gente parte para o estadiamento. O que é isso? Estadiamento é fazer o TNM. Ha! Quem não conhece? Bom, para quem não conhece, TNM é uma avaliação onde a gente avalia o tamanho do tumor, por isso chama T, tá? Então, o tamanho do tumor, status dos linfonodos regionais e procura se esse animal tem, se essa cadela, ou mesmo esse cão, ou essa gata, esse gato, tem metástases. Bom, vamos olhar isso com mais calma, tá? Primeira avaliação, para que fazer TNM? Porque o TNM, ele é um excelente fator prognóstico. Ele é um tremendo indicador do status daquele neoplasma e de como a gente pode lidar depois, qual é o prognóstico desse neoplasma para aquela paciente. Então, o tamanho do tumor deve sempre ser avaliado com paquímetro, tá? Inclusive, no último congresso de oncologia, os laboratórios estavam dando paquímetros de presente para as pessoas. Ou seja, quem trabalha com oncologia tem que usar essa ferramenta, não é só reguinha, fita métrica, não, é paquímetro. Avalia o nódulo, diâmetro do nódulo, tá? A gente sempre mede o maior diâmetro, o nódulo às vezes é mais comprido, mas sempre a maior, não diâmetro, a maior dimensão daquele neoplasma, tá? Então, a gente vai dizer que é T1, neoplasmas menores de 3 centímetros na cadela, né? E vai até o T3, que são neoplasmas maiores que 5 centímetros.
Nas gatas, olha só, tumores menores, 1 vai ser tumores menores que 2 centímetros. E já maiores que 3 centímetros são T3. Quanto maior o T, maior a chance de malignidade ou pior o prognóstico desse neoplasma, tá? Na sequência, a gente tem, então, avaliação dos status dos linfonodos regionais para neoplasmas mamários ou para tumores de mama. Os linfonodos regionais são os axilares e os inguinais. Então, a gente pode fazer essa avaliação por palpação, tá? Ou então por citologia expirativa. A gente vai falar um pouco disso também. Então, em linfonodos estando livres, a gente diz que o N é 0, linfonodos comprometidos, N1. Tá? Lembrando que essa ideia, tá, o que, que a gente tem? Basicamente, a gente diz que os linfonodos, que as mamas inguinais, tá, as últimas mamas, né, abdominal, caudal e inguinal, treinam para linfonodo inguinal. E as anteriores para linfonodo axilar. Mas a gente sabe que isso nem sempre é assim. A cadela tem bastante variação no seu perfil de drenagem linfática, isso varia de cadela para cadela. E essas duas cadeias são intercomunicantes e mais ainda, gente. Quando se instala um neoplasma de mama, ele desarranja, ele consegue alterar aquele ambiente, o ambiente daquela de vida, daquela cadela, daquela cadeia mamária, a ponto de alterar, inclusive, o perfil de drenagem linfática. Tá? Então, por isso que muitas vezes na cirurgia, os cirurgiões já estão optando por remover linfonodos ou fazer já a marcação dos linfonodos com tintas corantes vitais, justamente buscando saber, nesse tumor que está sendo drenado, a drenagem linfática é para qual linfonodo, para remover o linfonodo certo. Tá? Então, isso já é feito durante as cirurgias. Bom, então, avaliamos o linfonodo, faltou o M, que é avaliar metástases, tá? Metástases distantes, porque, pô, o linfonodo também era metástase, né? Mas é metástase do linfonodo regional. Aqui, agora, a gente está avaliando metástase distante. Onde neoplasma, mamário, qual órgão de predileção das metástases para linfonodo mamário, para tumor mamário, neoplasma mamário, é o pulmão, tá? Então, neoplasmas mamários, com muita frequência, ou fazem preferencialmente metástases para pulmões, como a gente vê aqui ao vivo e a cores, ou então aqui no raio-x. E o raio-x torácico é o exame de eleição para fazer essa avaliação. Assim como o ultrassom abdominal, aqui é uma imagem que eu busquei de um neoplasma, de neoplasmas, linfomas abdominais, tá? Mas o ultrassom abdominal é o exame de eleição para buscar metástases em órgãos da cavidade abdominal. Então, tá, torácico, raio-x, abdominal, ultrassom abdominal. Sempre propor isso para os tutores, tá bem? Ah, acho que não vai fazer. Se tu não oferecer, se tu não disser, olha, é importante, se tu não realmente explicar para aquele tutor que esse exame é importante para a gente entender em que momento da doença aquela paciente está, né? Talvez ele nunca vai fazer mesmo. Agora, se tu ofertar, ele pode até dizer não, mas se tu conversar bem conversado, a gente tem uma chance de explicar com muito, com muita qualidade técnica, a gente tem uma chance muito grande desse tutor aceitar fazer esses exames. A gente tem isso como experiência rotineira, tá? E aí o que a gente vai ter aqui, de novo, não havendo metástase, a gente diz que o M é 0, em havendo metástase, a gente diz que o M é 1. E aí, juntando todos esses elementos do estadio clínico, tá? Estadio 1 a 3, em função do tamanho do neoplasma, sendo que N0 e M0. Não tem nem falado comprometido, nem metástase distante. Estadio 4, para qualquer T, mas o linfonodo regional está comprometido. E 5, quando qualquer T, qualquer situação de linfonodo, mas a gente tem alguma metástase distante. O mesmo para gatas. E, gente, ser estadio 1 ou estadio 5 muda completamente, desde a abordagem terapêutica e principalmente prognóstico para essa cadela ou para essa gata. Então, é extremamente importante se disciplinar para fazer o estadio clínico.
E além do estágio clínico, também fazer a citologia aspirativa, punção aspirativa, tá bem? Então, muito importante, um exame muito importante, a gente vai ver agora algumas limitações que tem, mas é um exame que dá um norte bem bacana, tá? Então, o que se faz? Se faz com uma seringa vazia, tá? Se faz o aspirado e se joga esse material aspirado. Tem toda uma técnica, vocês vão aprender certamente, quem não cursou as disciplinas de clínica ainda, mas vai chegar lá. Tem toda uma técnica para fazer esse exame, para que se amostre adequadamente esse neoplasma, tá? E ele deve ser feito tanto da mama como dos linfonodos regionais. Tá? Então, se indica que se faça da própria mama e dos linfonodos regionais. O resultado, então, é esse. A gente vai ver as células, vai se jogar essas células numa lâmina, se fixar, corar com corantes, especialmente o panótico, e vai conseguir avaliar, então, essas células, vai ver célula inflamatória, vai ver mitose, vai ver atipia celular, tá? Então, a gente vai buscar várias informações aqui. Eu posso dar o diagnóstico definitivo por citologia? Não. Tá? Aqui tem um trabalho fantástico do grupo da professora Noemi Souza Rocha, foi feito pela Débora Zucari, um trabalho precioso, tá? Onde eles mostram assim, ó, que apesar que a citologia, ela não foi eficiente, tá, em dar o diagnóstico do tipo daquele neoplasma, tá? Então, ela, só em 57% dos casos, eles conseguiram acertar qual era o tipo do neoplasma. Mas a citologia foi eficiente para falar de padrões de malignidade. Então, dá um indicador se aquele neoplasma é maligno ou benigno, tá? Então, isso é bem importante. E o mesmo foi obtido num trabalho de Doca, usando uma graduação de citologia, e eles colocam aqui, ó, que a citologia não tem sensibilidade nem especificidade. E isso pode se dever, isso deve ter ocorrido, porque os tumores mamários caninos, principalmente, são extremamente heterogêneos. A característica histológica, a diversidade de tecidos que existe nesse neoplasma, na maioria dos neoplasmas mamários, é muito grande. Então, eles são heterogêneos e a gente pode ter erros nesse exame. Então, por que tu tá indicando esse exame, prof? É o seguinte, ó. Ele é útil, então vamos ver onde é que de que jeito a gente pode olhar isso e aproveitar os grandes benefícios que esse exame nos traz, tá? Ele é útil para diferenciar tumores mamários de outros neoplasmas. Que outros? Outros que possam ocorrer na região abdominal, como, por exemplo, mastocitomas, que são neoplasmas de mastócitos, lipomas, outros tumores cutâneos, tá? Ou tumores de tecido subcutâneo, tá? Hemangiomas, hemangiosarcomas, carcinomas escamosas, tá? Então, fazendo a citologia, a gente pode não ter a precisão de qual neoplasma mamário é, mas eu já posso saber, é neoplasma mamário ou é outro, e uma boa indicação de qual outro, fibroma, fibrosarcoma, essa variedade, tá? Ela não é definitiva para diferenciar tumores malignos de benignos, mas se eu encontrar indicadores de alta malignidade, eu posso ter uma razoável confiança nisso. Se eu achar que ele é benigno, né, eu devo ficar um pouco desconfiada. Mas se eu estou vendo ali muita mitose, muita atipia, o neoplasma é muito maligno. Então, eu já vou para a cirurgia sabendo disso. Além disso, ela pode auxiliar no diagnóstico de linfonodos. Não é definitivo. Se eu tiver um negativo na cito de um linfonodo, eu não vi metástase, eu não posso dizer não tem metástase, o linfonodo não está comprometido. Mas se eu encontrar o positivo, é óbvio, tá? Então, pode ter um falso negativo, mas o positivo sempre é verdadeiro, tá? Então, nesse sentido, ela nos auxilia. Ela confirma a malignidade, ou é um bom indicador de malignidade, e ela nos mostra. Quando positivo no linfonodo, ela é um indicador. E aí, de um modo geral, os neoplasmas mamários, né, a gente já fez todo o painel clínico aqui, entendeu, conheceu o nosso inimigo, né, e a gente vai partir para terapia cirúrgica, que é geralmente a grande terapia, vai desde nodulectomia até mastectomia, as possibilidades, né, lumpectomia, mastec simples, mastec regional, retirar só um nódulozinho,
retirar o nódulo, uma parte da mama, retirar a mama inteira, retirar uma parte da cadeia mamária, né, ou fazer uma cadeia mamária regional, ou então a mastectomia radical uni ou bilateral. Essa aqui, bilateral, ela está sendo bem desaconselhada, ela é muito traumática, tá? A maioria dos cirurgiões não gosta disso. Mas aí, isso é papo para cirurgião, junto com o clínico, planejamento, né? Oncologia é um trabalho de equipe, então planejamento, compreender quem é aquela cadela. Não, o tutor nunca mais vai conseguir trazer essa cadela, ela é para fora, ele tipo, então vamos por uma mastec bilateral, radical, tá? Ou não, o tutor cuidador. Então, isso tudo é para ser planejado junto em equipe. Por que que eu falei disso aí? Para mostrar o resultado que muito me interessa. Então, desde uma cadeia mamária completa, que é o nosso, esse aqui é o nosso, hoje, nosso instrumento de trabalho mais corriqueiro, tá? Mastec regionais com grandes neoplasmas, às vezes somente a remoção de um neoplasma imenso, ele tinha uns 20 centímetros, tá? Remoção também de regional aqui. Então, a variedade de peças é muito grande, tá? E aí, uma prof de patologia não perderia essa oportunidade de dizer para vocês, coloquem, vai para estupato, é óbvio que isso vai para estupato, nem se discute esse assunto, e só a indicação é, sempre coloquem essas peças em frascos de ampla, de bocas largas, né, frascos amplos, que possam acomodar bem essas peças, para que coisas como isso aqui não venham a acontecer. Agora eu tenho que fazer rodar meu videozinho, tá? E olha só como sofre um patologista, tá? Tá entendendo o que aconteceu ali? Colocaram, como diria minha mãe, Novo Hamburgo dentro de Porto Alegre, tá? Quando o neoplasma estava fresco, ele era molinho, ele entrou fácil nesse frasco. Só que depois de fixado, ninguém mais tira isso daí, tá? Então, isso que é um pote plástico, a gente conseguiu cortar, tá? Agora, imagina um frasco de vidro. A gente quebra, a gente acaba perdendo qualidade no processamento desse material em função dessa má qualidade de encaminhamento. Tá? Então, colocar esses neoplasmas em frascos com aberturas amplas para que a gente não tenha aquele problema. Mandar os dados. Aqui a gente tem uma ficha, né? A nossa ficha de encaminhamento do material. Vocês podem pedir para o serviço de patologia a ficha deles. Ou então, num receituário, numa folha de caderno, escreve tudo que tu puder escrever sobre sobre a paciente e sobre o neoplasma. Tá? Desde o histórico clínico, o status reprodutivo, tá? E principalmente se puder fazer uma resenha, gente, isso ajuda tanto. Olha, na vida real, um dos clínicos que mais manda material pra gente fez. Olha aqui, talvez, olha só, ele marcou pra gente que tem um tumorzinho aqui, que ele palpou, de mais ou menos 3 milímetros. Isso ele conseguiu palpar lá na clínica, tá? Quando esse tumor estiver fixado, quando ele chegar lá para a pátula e ele fixado, a gente não vai mais sentir esse neoplasma de 3 milímetros. A gente vai fazer, daqui a pouco eu mostro, todo um procedimento para tentar localizar ele. Mas ele é tão pequenininho que ele pode passar despercebido. No momento que eu sei que entre M3 e M4, aquela peça que ele me mandou, tem isso aqui, eu vou procurar com muito mais critério. Então, a gente trabalhando junto, trabalhando em equipe, cooperando, a gente tem muito mais chance de qualificar, né, de dar qualidade para esse nosso diagnóstico, tá? E aí, a gente vai enfrentar diferentes situações, né? Às vezes eu não vou ter um balde grande para botar esse neoplasma. Às vezes eu tenho um balde grande, mas igual, ele tem uns 20 centímetros de diâmetro. E ele não vai fixar. Então, o que que a gente sugere, né? Se não tiver um bom balde para um pote grande, né, um vasilhame grande para colocar esse tumor, às vezes é melhor refrigerar e levar para o laboratório em 24 horas, tá? E no máximo em 24 horas, tu tem menos perda do que colocar
exprimido dentro de uma 3 gotinhas de formol. Tá? Então, deixa na geladeira e depois leva para o laboratório da toxicologia. Não pode passar de 24 horas, que tem, aí também a gente tem perda. Tá? E ou além disso, se vai conseguir botar no formol, pode fazer umas secções, tá? Uns cortes nesse neoplasma, para que o formol penetre. Mas tem uma dica. De preferência que esses cortes, corta esse neoplasma, tipo a gente corta pão de alho, sabe aquele do churrasco? Que a gente não corta até o final, tá? Deixa eu só colocar meu pointer aqui de novo. Que a gente não corta até o final, que a gente corta só uma parte, por quê? Porque se essa secção invadir essa superfície aqui, onde foi a secção cirúrgica, tá? Eu vou ter dificuldade de fazer a próxima análise, que é a margem cirúrgica, tá? E aí, então a gente já passa para cá, vocês percebam aqui que a ideia é a gente dizer para o clínico, né, o patologista sempre quer contar para o clínico se ele conseguiu remover todo o tumor, tá? Ou se ficou tumor lá na cadela ainda, tá? Então olha nessa parte aqui, ó, aqui basicamente, ou quase que ficou neoplasma na cadela. Então o que, que a gente faz? A gente sempre vai dar o diagnóstico de situação de margem cirúrgica. Se a margem cirúrgica está livre, se ela é escassa ou exígua, ou se a margem cirúrgica está comprometida. Se a margem cirúrgica está comprometida, tá, é porque sobrou neoplasma lá na cadela. Tá? E isso vai exigir desse clínico uma abordagem de cirurgião, um olhar mais atento para essa paciente. Tá? Além disso, tem vários artigos também que mostram que situação de margem cirúrgica é um baita elemento prognóstico. Tá? Então, é bem importante avaliar as margens cirúrgicas ou margens de segurança, entender o status dela. Para isso, a gente recebe lá na pátula, a gente recebe a peça e pinta aquela superfície que corresponde à área que foi removida na cirurgia. Tá? Então, a gente pinta, depois a gente faz os devidos cortes, né? E aí vocês percebam aqui, ó. Aqui é uma situação de margem livre, ó. O neoplasma tá aqui e tem toda essa área de tecido normal, ó. Foi pintadinho de preto lá. Aqui, uma margem bem escassa, tá? O neoplasma tá aqui e aqui tá a margem. E aqui, uma margem comprometida. Eu tenho células neoplásicas exatamente na margem, certo? Aqui mostrando para vocês ainda, né, a situação de margem e como os tumores são heterogêneos. Eles variam muito de característica. Olha esse grandão aqui. Olha quantos aspectos diferentes. E se o tumor na macro tem caras diferentes, imagina na histologia, né? A histologia, a macro, ela já reflete, ela já indica para a gente o que vai ter na histologia. Então, a gente precisa seguir protocolos. Tá? Protocolos internacionais, inclusive, também, aqui um artigo fantástico publicado na Veterinary Pathology, que mostra pra gente, que ensina como a gente corta. A gente pode fazer cortes cruzados, pode fazer cortes na forma de fatias de pão, tá? Ou então, como se descascasse laranja. Eu não inventei essas analogias alimentares. Os artigos falam assim mesmo, tá? A gente usa essa do tipo pão fatiado, tá? Que a gente acha, por vários motivos, a gente acha mais interessante e que nos dá mais segurança no nosso diagnóstico. E aí, então, quando uma peça dessas chega pra gente, né? A gente, primeira coisa que faz é pintar a margem, aí a gente mede essa peça, descreve ela detalhadamente e segue, então, porque a gente chama de clivagem, faz aquele corte, como eu falei para vocês, tipo pão, fatias de pão, né? Avalia cada uma dessas pecinhas, descreve cada um desses neoplasmas. E o que artigos também mostram para a gente é que o ideal é que a gente colha para tumores de até 3 a 5 centímetros ou até maiores de 5 centímetros, que a gente colha de 3 a 5 fragmentos de 1,5 cm por 1,5 cm para cada tumor. Só assim a gente vai ter uma representação bem adequada. E para aquela cadeia mamária, deixa eu até voltar aqui, para essa cadeia mamária, a gente vai fazer secções tanto no tumor
como em cada uma das papilas mamárias, mesmo que aparentemente não tenha tumor, e como nas áreas entre papilas mamárias. Tá? Porque, às vezes, aqui na histologia, a gente já vai encontrar ou lesões hiperplásicas ou lesões neoplásicas, tá? Lesões tumorais ou lesões neoplásicas, certo? Então, muito importante fazer essa amostragem bem precisa, tá? Vocês já vão entender logo por quê. A gente precisa desprezar as áreas de necrose. E por que eu vou ter essa área de necrose tão exuberante aqui? Porque aqui eu faço quase que um apelo para vocês. Não, não é quase um apelo, é um apelo. Quando vocês forem fazer uma remoção de uma cadeia mamária, é muito corriqueiro que os clínicos pensem: poxa, eu não vou mandar essa baita peça lá para o laboratório de patologia. Eu vou tirar só o que interessa. Só que se tu seccionar aquela peça, tá? Talvez a gente perca tumores que tenham ali, que não estejam aparentes, que estejam só na histologia. Vai perder a possibilidade de fazer imagem cirúrgica, porque eu não vou saber onde é que era, onde é que aquilo foi removido da cadela e onde é que aquilo foi seccionado pós-cirúrgico. Tá? E além disso, muitas vezes, quando os clínicos seccionam os tumores e tentam escolher áreas para mandar para a gente, eu não estou falando mal de clínico, não. Eu nessa condição, faria a mesma coisa. Tá? A gente olha e pensa: meu Deus, onde é que a lesão está mais feia? Vou mandar a área onde a lesão me parece ser feia, quer dizer, lesão me parece mais grave. Né? E aí, muitas vezes, escolhe só áreas de necrose. E áreas de necrose, vocês sabem, né? Tecido necrótico é tecido morto. E a gente não vai dar diagnóstico a partir de tecido morto. Tá? E, de novo, lembra que a gente falou desse caso antes, né? Daquela cadela, que é a nossa rotina, que ela tem vários neoplasmas? Pois é, eu acho que vale a pena a gente agora, já que está falando desse material que a gente vai mandar para o laboratório, vale a pena um olhar para essas cadelas. Olha só, aqui eu vou dar uns exemplos para vocês. Aqui a gente tem a situação da Pitty, que é uma poodle de 9 anos e que tinha um neoplasma mamário, lá em Guinal, tá? Lá na última mama, M5, e ele foi dado como um carcinoma tumor misto, grau 2, daqui a pouco a gente compreende o que é isso, e as margens estavam livres. Show de bola. Um neoplasma, um diagnóstico. Mas tinha a história da Nena. A Nena tinha vários tumores, tá? E ela tinha, olha aqui, carcinoma tumor misto, outro carcinoma tumor misto, todas rosinha, em várias mamas, né? Mas aqui, já entre eles, ela tinha um que era grau 2 e um que era grau 1. Esse aqui é bem mais grave do que esse aqui. Sem contar que aqui eu não tenho informação do estadiamento. Talvez um tivesse 2 centímetros, outro tivesse 3, outro tivesse mais que 5. Tá? Então, já a gente já percebe que mesmo nessa cadela aqui, onde eu tenho todos os neoplasmas do mesmo tipo histológico, talvez eu tenha neoplasmas que tenham um comportamento mais agressivo do que outros. E o que dizer, então, da situação da vovó? A vovó tinha mais de 10 anos, nem sei que idade ela tinha, e a vovó tinha tumores em várias mamas e tumores de tipos histológicos muito diferentes. Inclusive, olha aqui, ó, na M3 esquerda, ela tinha um tumor misto benigno. Já pensou se pega só essa M3 esquerda e manda para o laboratório? Aí vai dar diagnóstico de tumor misto benigno. E aí vai subentender que os outros neoplasmas todos são esse mesmo diagnóstico? Não, né? Gente, talvez uma das coisas mais importantes que eu quero dizer hoje para vocês é o seguinte. Cada neoplasma ou cada mama pode conter um ou mais neoplasmas, tá? E cada um pode ser de um tipo histológico diferente, com agravantes ou com qualificantes que podem agravar esse diagnóstico, tá? Então, o diagnóstico para ser preciso, ele precisa ser feito de todos os neoplasmas, inclusive aqueles que às vezes nem aparecem na macro, tá? Então, quando forem mandar material para o espato, mandem a peça toda que vocês removeram. A gente vai ter muito mais chance de fazer um diagnóstico de maior qualidade e ajudar muito mais essa paciente. Além do que não está pondo dinheiro fora, né? Entre mandar um pedacinho e mandar uma operação, o custo vai ser o mesmo. E tu mandou um pedacinho, botou o resto no lixo, talvez tu tenha colocado o diagnóstico no lixo e gastou dinheiro à toa, né? Tem mais isso.
Então, aqui, só mostrando para vocês a situação daquele de um neoplasma, a gente chama que é, diz que essa cadela tem uma situação de carcinoma mamário focal. Vários do mesmo tipo, a gente diz que são multifocais, e quando são vários neoplasmas de tipos diferentes, a gente diz que os neoplasmas são múltiplos. Aí, olha só o que, que a gente tem na nossa rotina, só 34% dos casos que a gente atendeu eram de tumores focais, um só. Aqui dá 60%, quase 66% dos casos que a gente atendeu eram tumores múltiplos ou multifocais. Tá bem? Então, se liga nisso. E é extremamente importante a compreensão de que cada neoplasma pode ser diferente. Tá? A gente falou bastante desse encaminhamento de material para patologia, na forma de biópsia. Felizmente, na nossa rotina, hoje o que a gente recebe é principalmente 90% do que a gente atende é biópsia, mas ainda existem os casos de necrópsia, tá? E os casos de necrópsia geralmente são aqueles bastante graves, né? Onde a gente tem muitos neoplasmas muito grandes, ulcerados, aderidos, aquele quadro realmente grave, e geralmente na necrópsia a gente vai encontrar situações drásticas como essa, com pulmões, assim, ó, a gente vê pouco pulmão nesses pulmões, né? Praticamente pulmão e mediastino totalmente ocupado por massas neoplásicas, rins com massas neoplásicas, tá? Então aqui é o resultado do rim, chamava muita atenção esse caso. Então essa situação, geralmente, da cadela que acabou indo para necrópsia. Só metástase mata? Não, neoplasma mamário também pode induzir várias síndromes paraneoplásicas, tá? Desde distúrbios glicêmicos até de condições hematológicas, alterações hematológicas, anemia, por aí vai. Então, várias condições associadas à presença do neoplasma podem matar essa paciente. Bom, e aí, encaminhando para o final, juro para vocês, a gente vai falar minimamente de diagnóstico histológico, só no sentido de alertar vocês para os tipos tumorais que existem, tá? Então, a gente baseia o nosso diagnóstico nos documentos que a gente redigiu, e aí é esse grupo imenso de gente, entre clínicos, cirurgiões, patologistas, se reúnem a cada tanto de tempo para fazer um tratado sobre tumor de mama, desde aspectos clínicos até patológicos, até terapia, tá? E a gente publica isso periodicamente. Tem aqui o de tumor de mama de cadela, e aqui o de tumor de mama de gata, tá? E aqui a gente então propõe a classificação dos neoplasmas. Ah, mas por que não pega livro estrangeiro? O tumor de mama é um problema muito mais nosso. Na Europa, Estados Unidos, eles raramente têm lesões malignas. Eles castram muito precocemente, eles atendem muito rapidamente esses pacientes. Então, eles trabalham muito mais com lesões benignas e hiperplásicas do que com lesões malignas, tá? Então, só citando lesões hiperplásicas, são lesões tumorais, tá? Não são ainda neoplasmas, né? Não tem aquele descontrole da proliferação celular. Teoricamente, são lesões irreversíveis, mas elas são lesões pré-neoplásicas. Então, nunca negligencie uma lesão hiperplásica. E se num laudo chegar que é uma lesão hiperplásica, não diz assim, saco, eu tirei esse tumor e nem câncer era. Dá graças que tu tirou. E explica pro tutor que vocês tiraram em tempo dessa cadela, ainda não ter as consequências as consequências ruins de ter sido um neoplasma mamário, tá? Lembrando que tem uma condição hiperplásica muito característica nessa gata, que era da Ceres, que falou com vocês há pouco, a Ceres também foi nossa aluna, né? Essa é a gatinha. Esse era o nome da gata da Ceres. Vai saber se está viva ainda. E ela teve essa hiperplasia fibroepitelial, ou alteração fibroadenomatosa total. Esse aumento das mamas acontece realmente, tipo, em pouquíssimos dias e geralmente passivo. Isso é um distúrbio hormonal, tá? E a tendência é esse quadro involuir espontaneamente, tá? Percebam aqui que essa gata, ela não fez mastectomia. Ela fez castração, tá? Ela foi castrada, e aí, sem o estímulo hormonal, esses neoplasmas,
essas massas tumorais, tá? São tumores, não são neoplasmas, são lesões hiperplásicas involuídas, tá? Na histologia, uma histologia bem característica de uma lesão hiperplásica com bastante edema e proliferação de tecido de estroma, de tecido conjuntivo, tá? Os neoplasmas mamários são constituídos basicamente pelos mesmos tecidos que constituem o tecido mamário, né? Então, por epitélio e miopitélio. A gente sempre precisa ver a relação desses componentes com a membrana basal, especialmente com a dor, para a gente entender que estado está aquele tumor, se ele é neoplásico ou não, se ele é maligno ou não, além dos tecidos adjacentes, né? Então, num tumor mamário, a gente pode encontrar epitélio, miopitélio, cartilagem, osso, né? Essa cartilagem e osso derivados da proliferação ou de uma indiferenciação do miopitélio, tá? E o outro elemento que a gente vai usar para dar um nome para o tumor, então um dos elementos é que tipo de tecido tem esse tumor, e o outro é o comportamento biológico, tá? Para saber se é maligno ou se é benigno. Então, para um tumor epitelial ser dito como maligno, essas células epiteliais precisam romper, precisam atravessar, destruir a membrana basal. Nesse caso aqui, por mais feias que essas células estejam, por mais pleomórficas que essas células estejam, elas não fizeram ruptura de membrana basal. Então, esse é o neoplasma benigno, um carcinoma in situ, provavelmente. Aqui, rompeu a membrana basal. Aqui já é um tumor maligno, tá? Já é um neoplasma maligno, já é um câncer, certo? Bom, e quando o componente é mesenquimal, então ali cartilagem, osso, tecido de sustentação, a gente vai usar os mesmos critérios que usa lá para os tumores malignos desses tecidos. Então, cartilagem, se ela tem vários condrócitos numa mesma lacuna, se eles são pleomórficos e por aí vai, tá? Ou se essa cartilagem promove invasão tecidual, certo? Então, são os dados que a gente usa. Então, dentre os benignos, a gente vai desde adenoma, adenomiopitelioma, que tem miopitélio e tecido glandular, fibroadenoma, tumor misto benigno, papiloma ductal, são os benignos mais corriqueiros. E maligno, meu Deus, olha esse monte de nome. Como é que eu vou decorar tudo isso, entender tudo isso? Muita calma nessa hora, né? Então, a gente tem a turma dos carcinomas, né? Esses que eu marquei em azul esverdeado são os mais corriqueiros, né? Tem os ditos simples, eu já explico isso para vocês, né? E depois a turma dos sarcomas, né? E aí vai desde fibrosarcoma, sarcoma puro, hemangiosarcoma puro, até os que envolvem os mais corriqueiros, que são esses que a gente vai falar agora, tá? Então, como é que eu dou um nome para o tumor? Eu vejo que tipo de tecido tem nele, e vejo a malignidade, né? Então, se tiver só epitélio, são os carcinomas simples. Se tiver epitélio e miopitélio, ou epitélio, miopitélio, mais tecidos mesenquimais, vamos lá, principalmente cartilagem e osso, tá? A gente vai chamar isso de tumor misto. E aí vai dizer se é um tumor misto benigno ou se é um tumor misto maligno, tá? Por que dar esses nomes diferentes? Se é barato de patologista, que adora ficar inventando nome? Não! Ah, a gente adora inventar nome. Mas principalmente porque a gente muda o prognóstico desses neoplasmas. Então, a gente vai desde os simples, tá? Que vão crescendo em malignidade entre eles, até o anaplásico, que é o mais maligno, e o micropapilar. Tá? Então, dentro do grupo dos carcinomas simples, aqueles que são só de epitélio, a gente já tem um crescente de malignidade. Então, aqui, a gente dá esse nome dos carcinomas simples em função do tipo de arranjo, né? Então, aqui, células são arranjadas em túbulos, vira carcinoma tubular, papilas, papilar, sólido, né, todo, não tem luz praticamente, então é um carcinoma sólido, e por aí vai. Sendo que o sólido ele é bastante maligno, o cribriforme é uma variante de sólido, micropapilar invasivo, forma essas estruturas moruliformes, tá? Esse é extremamente maligno, extremamente invasivo, ele é equivalente ao anaplásico, que as células são muito atípicas, muito invasivo, faz pseudolinfáticos ou invasão em linfático, tá? E esse é realmente o micropapilar anaplásico, são as variantes mais malignas. E a gente chega nos mistos. Os mistos, a gente tem aqueles que têm um componente
benigno, tem, todos eles têm epitélio e miotélio, né, ou epitélio e miotélio, mais tecidos mesenquimais. E aí tem os carcinomas tumor misto e sarcomas de tumor misto, que recebem esses nomes porque ele só tem um dos componentes maligno. No caso do carcinoma, o componente epitelial é maligno e o mesenquimal, o miotélio, é benigno. No caso do sarcoma, o componente mesenquimal é maligno e o resto é benigno. E o carcinosarcoma, que é o mais maligno de todos, tem os dois componentes malignos, certo? Aqui, só exemplificando, a gente enxerga tudo isso, né? Olha a cartilagem aqui, miopitélio, aqui tecido ósseo, inclusive com medula óssea, isso tudo dentro do tumor mamário, tá? Medula óssea bem bonitinha, bem formada. Mas o mais importante que eu quero dizer para vocês, juro que estou terminando, tá? É que carcinomas em tumores mistos, aquele que só o componente epitelial é maligno, sarcomas em tumores mistos, aquele que só o componente mesenquimal é maligno, podem evoluir para carcinosarcomas. Então, quando a gente fala em tamanho, que o tamanho é um indicador de malignidade, não é só o tamanho. É o fato de que a gente dá tempo para esse neoplasma se desenvolver, proliferar e, inclusive, até crescer, a gente está dando tempo para esse tumor se tornar uma variante mais maligna, tá? Então, a gente tem que um neoplasma que tinha, que tem um comportamento bom, tem um prognóstico, vai lá, sem terapia nenhuma, só com a remoção do neoplasma, tu tem uma previsão, tu tem um índice de morte de 20% dos animais, mais ou menos, com uma sobrevida desses animais de 10 a 18 meses, ou até 24 meses. Aqui, no carcinosarcoma, a possibilidade de sobrevida é de 3 a 4 meses. Tá? Então, é muito diferente de encontrar esse neoplasma desse neoplasma aqui. Tá? E não vamos deixar... Até uns anos atrás, tinha uma fala que era vamos deixar assim, não vamos mexer. Se crescer, a gente remove. Hoje em dia, a gente sabe que isso está errado. Tá? Não dá para deixar, esperar crescer para remover. A gente tem que remover antes dele crescer, ou seja, antes dele super malignizar. Esse é maligno? É, mas ele é menos maligno do que esse aqui, tá certo? Então, vamos lá, se liga. Sempre que possível, claro que essa decisão tem que ser tomada, clínico, cirurgião, ou clínico, cirurgião, com tutor, mas sempre que possível, né, entendendo a condição daquela cadela, se é muito velhinha, tal e tal, pensa tudo isso, mas sempre que possível remover esse neoplasma o quanto antes, tá? E aí, só para vocês terem uma ideia, a nossa casuística, a nossa grande casuística é desses neoplasmas malignos, tá? Desculpa, desses neoplasmas dos tumores mistos, tá? Dos tumores mistos, que envolve o carcinoma tumor misto, o carcinosarcoma, o sarcoma tumor misto, e olha só, quase nada de tumor misto benigno, tá? Então, mais ou menos metade dos nossos diagnósticos está relacionado com esse neoplasma. E o carcinoma inflamatório, prof, falou lá no início. Sim, o carcinoma inflamatório, que recebe esse nome na clínica, geralmente ele é, de fato, na histologia, um carcinoma anaplásico ou um micropapilar, daqueles que eu falei para vocês, muito graves. E especialmente graves porque eles fazem metástase em ducha, eles obliteram o pulmão. Mais do que uma metástase lá, de formar um nódulo no pulmão, esses tumores, eles liberam centenas de milhares de células na corrente sanguínea e elas fazem uma obliteração dos vasos pulmonares, tá? Matam um animal de uma síndrome respiratória, de uma insuficiência respiratória muito aguda, tá bem? Bom, de novo, relembrando, né, que a nossa principal casuística são os tumores os vários tumores, né, sendo multifocais e múltiplos. Que outro parâmetro que a gente usa para classificar os neoplasmas, né, para dizer quando ele vai ser maligno, é a graduação dos tumores. Então, a gente olha vários itens, né, como formação de túbulo, índice mitótico, tamanho, pleomorfismo dessas células, e dá uma nota para isso e acaba formando um grau, que a gente vai chamar de grau de malignidade. Tá bem? Isso é bem importante como prognóstico. E outro fator que a gente avalia também é a situação de linfonodos. Então, sempre que tirar a M5, o linfonodo inguinal vai vir junto. Não tem nem discussão. Ele vem. O cirurgião não consegue remover
a última mama sem remover o linfonodo inguinal junto. Então, o patologista tem que fazer essa avaliação do linfonodo inguinal. E linfonodo comprometido significa para a gente, ou piora muito o prognóstico, tá? Mesmo que seja linfonodo regional. E mais ainda, invasão extracapsular de linfonodo é diferente de ter só uma metástase dentro do linfonodo. Se ele está invadindo a cápsula, piora mais ainda o prognóstico. Então, é um outro dado que a gente está começando a desenhar, a referendar nas nossas... O que é fator prognóstico? Fator prognóstico é um elemento do tumor, da cadela, do histórico, tá? Da clínica, que seja, né? Que vai dar para a gente um indicador de como vai ser a sobrevida daquela cadela ou daquela gata depois da cirurgia, sem nenhum tratamento. Só fiz a mastec, qual é a minha expectativa de vida, né, e de qualidade de vida para essa cadela? Bom, são fatores prognósticos, como a gente já falou, bons fatores prognósticos, o estadiamento. Então, ser estádio 1, tá, independente lá do tipo histológico, mas ser estádio 1 é bem melhor para aquela cadela do que ser estádio 5, ou ser estádio 3, que seja. Da mesma forma que o tamanho do tumor é um indicativo muito importante, tá? É um prognóstico, muito, é um qualificador da lesão muito importante. T1 sempre é muito melhor que T3. Lembrando que T1 para cadela é 3 centímetros. T1 para gata é 2 centímetros. Tá? T1, T3 para cadela é maior que 5 centímetros. T3 para gata é maior que 3 centímetros. Tipo histológico, sem dúvida nenhuma, é um incrível fator prognóstico. Grau histológico, aquele ser 1, 2 ou 3, né? Então a gente vai dizer, é um carcinoma do tumor misto, grau 1, 2 ou 3. Entende que para tu entender o tumor, tu precisa de todos esses elementos associados? Eu digo que parece nome de realeza, né? Tu não dá um nome só, sei lá, Cristina. Vai dar Cristina disso, daquilo outro, daquilo outro. Assim a gente dá nome para o tumor. Para a gente saber quem é aquele tumor, precisa de todos esses elementos agregados. Além disso, tinha metástase em linfonodo, né? E se tinha invasão extracapsular. E outros fatores, então, já um pouco mais complexos, como o índice proliferativo, que a gente vê com imunohistoquímica, se também com imunohistoquímica a gente vê se expressa receptor para COX-2, tá? Se expressa receptores hormonais para progesterona ou para estrógeno, todos esses são qualificadores de, dependendo do seu índice, dependendo dos pontos de corte, são qualificadores de malignidade. E mais ainda, esses que estão aqui nesse conjunto em azul claro, são também, além de fatores prognósticos, são fatores preditivos, ou seja, a presença ou ausência deles, ou a quantidade desses elementos aqui, pode fazer a gente mudar a terapia. Como, por exemplo, tem receptores hormonais? Bom, essa é uma cadela que obrigatoriamente tem que sofrer castração. Tá? Pós-cirurgia, pós-mastec ou com mastec, a cirurgião discute isso bastante, tá? Mas tem que ser castrada. Tem receptor para COX-2? Bom, eu posso usar anti-inflamatórios, inibidores de COX no tratamento. Tá? Dependendo do índice proliferativo, eu vou mudar o perfil quimioterápico que eu vou usar nessa cadela. Então, fatores preditivos são aqueles elementos que modificam ou que indicam elementos de terapia que eu posso utilizar naquela paciente, certo? Então, só para vocês terem uma ideia, né, na nossa rotina, tumores de mama são basicamente metade da nossa rotina, tá? Depois seguidos pelos tumores cutâneos e depois 25% os outros tumores todos. O que é interessante olhar disso aqui, tá? O que é interessante olhar disso aqui é que esses dados eles são bastante parecidos com a casuística de tumor de mama feminino. A gente 46%, talvez por ser um centro de referência, mas em mulheres, os tumores de mama, eles representam quase que 30% da casuística. E
só para a gente não esquecer, né? Só para a gente, é um momento muito importante a gente se lembrar isso, né? Então, mesmo dentro desse universo dos tumores de mama, entendendo que tumores de mama, eles são também importantes para estudos em mulheres, né, como modelos experimentais, especialmente de cadelas, e isso faz mais ainda, reforça a ideia de que médicos veterinários trabalham para saúde pública, né, ou seja, saúde animal, saúde ambiental, humana, todas essas saúdes interligadas. Então, a gente faz parte desse universo. Eu não posso finalizar sem mostrar para vocês uma turma maravilhosa que faz, na verdade, as coisas acontecerem e andarem. Então, o colega, o professor Thomas, o médico veterinário Thomas Guin, que trabalha, que é o nosso oncologista clínico, a professora Fabiane Greco, que é minha colega patologista, a Clarissa, que é a nossa bolsista PNPD, a Andressa, aluna de doutorado, a Luísa, que ela está finalizando o mestrado dela, aplicou para o ingresso em doutorado, a gente ainda não tem os resultados, a Luísa Mariano, que é nossa residente, então, o pessoal que é o time que leva em frente todo o nosso trabalho, e, sem dúvida nenhuma, os alunos, né, bolsistas, o Caio, a Marina, a Aline, que são pessoas sempre extremamente presentes, a Bárbara, que é a nossa estagiária curricular, tá? Esse que é o pessoal da graduação, então, que é quem carrega, a gente brinca que é quem carrega o piano. A gente adora uma aglomeração, tá? São fotos, obviamente, lá de 2019, em que a gente, assim, ó, tem um evento na praça, alguma coisa que a gente possa divulgar o nosso mantra, que é prevenção, diagnóstico e tratamento de tumores, nos chama que a gente vai. A gente só não tem ido em velórios e, né, mas casamentos, eventos, a gente pode ir também, não tem problema. Tá? A gente ama uma junção, ama um frege desses, de a gente ter os modelos e de conversar com a população e explicar. Né? Vocês podem não acreditar, mas tem muita gente que ainda olha para ti e diz, nossa, bicho tem câncer. Aí é entender que tem câncer de mama. Tá? Então, temos um papel muito importante nessa conscientização. Como falei para vocês, esse é o nosso mantra, né? Prevenção, diagnóstico e tratamento. E a gente trabalha tudo isso no grupo, então, que a gente chama de serviço de oncologia veterinária. Bom, eu vou encaminhando para a finalização, vou me dispondo às perguntas, obviamente, né? Mas já agradeço a essa equipe fantástica que fez o Especial Ivete, né? Esse primeiro ciclo de palestras, muito bacana. Senti muito honrada de poder participar e finalizo, então, deixando os contatos todos do Sovete, meus contatos pessoais, tem Face também, mas vocês usam mais Insta, né, que Face. Meus filhos dizem que Face é coisa de velha, eu achava que velha era Orkut, mas tá bom, né, eles são adolescentes. Deixo aqui os meus contatos e já agradeço muito, muito, muito a atenção de vocês e já peço desculpas por me estender no horário. Mas o assunto é tão interessante que eu me empolgo sempre. Carol sabe disso, né? Então, muito obrigada, pessoal. A gente que agradece, Cristina, por ter aceitado o nosso convite. Com certeza o assunto foi muito importante, deu para acrescentar bastante coisa no nosso conhecimento. E vou te passar algumas das perguntas, então, que o pessoal mandou aqui. A primeira pergunta, quando o tutor se recusa a castrar, há alguma maneira de minimizar os riscos destes tumores? Bom, isso é uma escolha, né? A gente vê a recusa em castração pelos mais diferentes motivos, que é desde a expectativa de tirar alguma cria, ou de mudança de comportamento do animal, às vezes falam que animais de campo, castrados ficam mais lesos e tal. Então, realmente, a gente não pode impor a castração. O que a gente precisa, então, orientar esses tutores, primeiro, a questão da obesidade, extremamente importante, né? A obesidade é muito, muito importante, não deixar essa cadela
entrar em quadro de obesidade, e especialmente orientar esses tutores a fazerem toque amigo, né? A orientar a palpação periódica. Tá? Eu até esqueci de comentar isso lá. Gente, hoje em dia, são super parceiros nossos as pet shops. Tá? As pet shops é que têm detectado muito tumor mamário, especialmente cadelas muito peludas, que o pessoal nem percebe, né? Não só tumor mamário, mas tumor escutâneo também. Então, orienta esse tutor a ficar muito, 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 muito atento a qualquer mudança de conformação, consistência ou presença de nódulos. Eu acho que essa é a principal dica nesse caso. Certo. Mais uma pergunta, então. Qual que é a ocorrência de mais de um tipo de tumor mamário em uma cadeia mamária? Olha só, eu não sei se é muito assim dado, tipo, frequência em população, mas vocês viram ali, né? Nós, na verdade, quase 60% dos nossos casos é isso, tá? E se vocês querem saber assim, de tipos diferentes de tumor, eu sempre conto um exemplo de um desses encontros que geram esses consensos de patomamária, a gente geralmente faz um momento delírio dos patologistas em que a gente projeta lâminas, né, e olha. E um colega de São Paulo trouxe um caso de uma lâmina, gente, uma lâmina, lembra, uma lâmina é um daqueles fragmentinhos que a gente clivou lá, de 1,5 cm no máximo, tá? Uma área de 1,5 cm no máximo de tumor. E nesse 1,5 cm tinham oito tipos de neoplasmas diferentes, tá? Nessa lâmina. E de graus de malignidade diferentes. Então, realmente, assim, ó, na nossa rotina, eu às vezes dou, peguei uma cadeia mamária, tá? De M1 a M5. Olhando ela, esses dias eu fechei um quadro, um caso desses, em que eu dei, foram uns 15 diagnósticos, entre lesões hiperplásicas, tá? E lesões neoplásicas, foram uns 15 diagnósticos nessa uma cadeia mamária. Ainda estou esperando agora fizeram uma seca radical de um lado, né, a unilateral, estou esperando mandarem agora, porque os tempos devem fazer o outro lado, imagina a soma desses tumores. Então, isso é muito comum, é a casuística mais comum, e a gente realmente acha uma variedade muito grande de neoplasmas. Entre malignos e benignos, o que é pior. Né? Então, não confia num nódulo só. A última pergunta, então, quando não é feito imunohistoquímica para saber se há expressão de fatores hormonais, você indica castração mesmo assim? Olha, sim, tá? Isso foi exaustivamente discutido no último consenso, tá? Assim, claro que a expressão dos receptores de estrógeno e progesterona é marcador definitivo. Mas mesmo assim, lembra aquilo que a gente conversou sobre o estrógeno ser não só iniciador, mas ser promotor de proliferação celular também? Tá? Então, se a gente tem uma cadela que já teve tumor de mama, você diz, mas você já tirou o tumor de mama. Mas ela é uma cadela com predisposição ao tumor de mama. Tu vai deixar ali nela agindo um fator que é estimulante de no mínimo estimulante de proliferação celular, tá? Provavelmente essa cadela vai ter lesões hiperplásicas já. Então, de um modo geral, a gente recomenda a castração sim, tá? Mesmo sem a imunohistoquímica. E aí tem vários fatores, né? Desde que envolvem também todas as condições que o estrógeno produz, o ele ser pró-inflamatório, e a gente já viu o fato de ser pró-inflamatório estimular também a proliferação tumoral. Então, sim, mesmo sem a imunohistoquímica, ela é definitiva. Ela é excelente, né? E é para não ter dúvida nenhuma. Mas, mesmo assim, a gente, de um modo geral, indica a castração. Então, tá, essas eram as perguntas. A gente agradece de novo por ter aceitado o nosso convite. E, bom, hoje vocês, assim, ó, uma honra imensa, fiquei muito feliz, adoro conversar com o pessoal da Serra, né, acho vocês muito queridos, sou sempre muito bem acolhida, então, muito, muito, muito obrigada, e mais uma vez, parabéns pela iniciativa, a gente sabe que não é fácil, é extremamente cansativo
produzir um evento como esse, mas eu acho que é um, também um evento, um momento de bastante aprendizado, né? E parabéns por oportunizarem tudo isso aí pro pessoal. Obrigadão mesmo pelo carinho e pelo convite. Então, então, pessoal, agradecemos a presença de todos. Lembrando que amanhã as palestras iniciam novamente às 7h30. Aguardamos a presença de todos novamente. Não esqueçam de preencher a lista de presença. Até amanhã, então, pessoal.